Bom dia. Sejam bem-vindos ao Veg Day 2023. Eu sou André Salgueiro, Diretor de Finanças e RI da companhia, e gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui presente e também de todos que nos acompanham online. Gostaria de agradecer também a participação do Sr. Décio da Silva, presidente do nosso Conselho de Administração, do Sr. Harris Melzer Júnior, nosso CEO, e de todos os representantes da nossa diretoria executiva aqui presente hoje. Para nós da Veg, é muito, uma satisfação muito grande recebê-los aqui hoje para compartilhar um pouco sobre os nossos projetos e as oportunidades de crescimento da companhia para os próximos anos. Este ano, o evento vai começar um pouquinho diferente com a participação do senhor Décio da Silva trazendo para a gente algumas palavras sobre o nosso plano de sucessão que foi anunciado hoje pela manhã através de um fato relevante para o mercado. Na sequência, nós preparamos. Duas apresentações temáticas com temas muito importantes para a atualidade da companhia, que são mobilidade elétrica e transmissão e distribuição. E para essas apresentações, nós teremos a participação do Carlos Grilo, diretor superintendente da Veg Digital e Sistemas, e do Carlos Prins, diretor superintendente da Veg Transmissão e Distribuição. Após a segunda apresentação, teremos uma primeira sessão de perguntas e respostas, seguida por um break para um café e, no retorno, voltaremos com o André Rodrigues, o nosso CFO, e o Harry Schmelzer Jr., nosso CEO, para uma atualização sobre a, a parte financeira e estratégica da companhia. Após a apresentação do Harry, teremos uma segunda sessão de perguntas e respostas para vocês tirarem todas as dúvidas é, com relação ao, ao nosso dia de hoje. Espero que todos tenham um ótimo evento. Convido agora o senhor Décio da Silva para subir ao palco para as considerações iniciais. Muito obrigado a todos. Muito bom dia a todas as senhoras e senhores acionistas aqui presentes, os analistas do Cell Side e do BySide, Quero cumprimentar o nosso presidente, Arish Mel Júnior, os conselheiros de administração, meus colegas de, de conselho, e senhores diretores da VEG no Brasil e do exterior que acompanham o VEG Day. A VEG, em 16 de setembro desse ano, completou 62 anos de idade. E nesse período teve três presidentes: o senhor fundador Egon João da Silva, por que teve na presidência por 28 anos. Eu tive o privilégio e a honra de dirigir essa companhia por 18 anos e o Harry está completando 16 anos, o nosso terceiro presidente. Nós sempre entendemos que o mandato das lideranças ele não pode ser muito curto porque não dá espaço para a curva de aprendizado, para a experiência e para a solidificação da liderança. Por outro lado, mandatos muito longos não dão espaço para um novo olhar, pode prejudicar a inovação e pode, em alguns momentos, ter excesso de confiança do ocupante do cargo. Nesse contexto, conforme foi mandado um fato relevante para o mercado, nós, dentro de um planejamento sucessório, extremamente acertado com o nosso atual presidente Harry Schmelzer, ficou combinado que o ciclo do Hari. Esse ciclo como presidente executivo encerra no dia 31 de março do ano, do ano seguinte. O Hari teve uma performance notável, liderando uma fantástica equipe de diretores dessa companhia. Durante os 16 anos, o crescimento da companhia foi de 15% consistência em 15 anos. Crescer 15%, 20 em um ano é uma coisa, mas manter períodos longos com, cresci com crescimento dessa monta é muito relevante. O lucro cresceu exatamente na mesma taxa, muito perto de 15%. Olhando esse período de 16, de 16 anos. E todos sabem, né, o nosso indicador mais importante que nós entendemos, e é, e é ele que define o, a maior parte da remuneração variável dos nossos executivos, é o ROIC. E o fechamento do terceiro TRI. Indicou a VEG com 35,4% de ROIC. Eu sempre digo que se tivesse uma companhia, a gente tem que olhar muitos indicadores, mas se tivesse que olhar só dois, estando aqui a empresa localizada no Brasil, eu manteria o ROIC como número um e o segundo, a geração de caixa. Que são muito importantes para a saúde financeira num país de, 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 de inflação e de altas taxas de, de, de juros. Ah, no dia de ontem, ah, a VEG fechou valendo 148 bilhões de reais, a sétima maior companhia em valor de mercado no Brasil. E nos últimos dois, três anos. Nós tivemos sempre nas top 10 quando considerado o valor de mercado. Nesse período de 16 anos, a companhia fez 35 aquisições, sempre fiel à nossa estratégia. A aquisição é feita por duas razões: uma, para ter acesso a novos mercados, e a outra, para ter acesso a novas tecnologias ou uma tecnologia que é nova para, para a VEG. E, nesse ano, fizemos uma aquisição mais relevante, como todos sabem, tendo a, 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 adquirindo a Marathon, a Champ e a, e a Rotor. Hari? Entendeu e disseminou uma coisa muito importante, que é a cultura da VEG. Há 40 mil colaboradores no Brasil e no exterior. E na sua gestão, como é um dos nossos princípios, desenvolveu inúmeras novas lideranças. Ao Rari, nós queremos trazer aqui os nossos cumprimentos. Do acionista controlador, do conselho de administração e, com certeza, de grande parte de todos os nossos 300 mil acionistas. Tão logo terminou ontem a reunião do conselho de administração que definiu essa sucessão. Os representantes no Conselho de Administração da VEG, que representa o controlador, já comunicaram que vão apresentar o RARI uh, na Assembleia Geral dos Acionistas do abril do ano que vem, para ser ocupante de uma cadeira do Conselho de Administração da companhia. Como nas sucessões anteriores, o Conselho, com a participação do próprio presidente executivo, de consultorias especializadas, usando as melhores práticas, iniciou um processo, há dois anos, iniciou um processo da busca do, do sucessor. E, ao final do processo, nós tivemos aquele bom problema para resolver. Tinha mais de um candidato com condições de ocupar esse importante cargo. Candidatos com. Diferentes experiências, diferentes níveis de conhecimento, diferentes uh, habilidades e estilos de gestão. Mas o Conselho se debruçou e tinha que escolher um. E esse, essa escolha não era só quem era o candidato mais adequado para o momento que nós estamos vivendo. E sim, tínhamos que buscar o candidato que seria mais adequado para o momento e para a próxima, próxima década. Conforme já informado em, em fato relevante, a decisão final caiu uh, na escolha, recaiu na escolha do senhor Alberto Cuba. Que tem 44 anos, engenheiro eletricista, com, com cursos de especialização de, de, de gestão e que está há 21 anos na companhia. Cuba iniciou na área de vendas da VEG Motores e, depois de alguns anos, foi expatriado para a China. Onde esteve por dez 10, 10 anos, dos quais os últimos quatro anos, como diretor superintendente de todos os negócios da VEG naquele gigante país. Cuba retornou e, há quatro anos, está como diretor superintendente da VEG Motores. Nesse último ano uma decisão do nosso presidente Harry Schmelzer, ele um negócio muito importante de, de motion control da Veg que reúne motor, redutor e inversores, ah, estabeleceu que o diretor superintendente da Veg automação, o senhor Manfred, ah, e o diretor superintendente fosse para a Europa se dedicasse uma grande parte do tempo da Europa e o Sr. Alberto Cuba foi destinado para focar o mercado norte-americano. Esse grupo de produtos tem uma estratégia tem um peso muito importante em todo o negócio do grupo VEC. Nós queremos aqui cumprimentar o senhor Alberto Cuba, des desejar muito sucesso na sua gestão que inicia lá em abril do ano que vem, e, e dizer que nós temos certeza do apoio dos acionistas, do Conselho de Administração. E dessa grandiosa e importante equipe de diretores que a VEG tem nesse, nesse momento. A missão da VEG estabelece que nós devemos crescer continuadamente, de maneira sustentável e com simplicidade. Eu acho que o crescimento é um negócio muito importante. A maior motivação que pode ter numa organização é ter oportunidade de desenvolvimento para as pessoas, que os nossos colaboradores enxerguem oportunidades de crescimento. Isso cria uma motivação muito, uh, uh, muito grande. Ela tem que ser contínua. Porque, se não, imagina a motivação numa companhia que cresce ou que cresce de maneira mais modesta. As pessoas têm que, para esperar uma oportunidade de promoção, tem que esperar que alguém se aposente ou que seja demitido. Então, eu acho que o crescimento de maneira contínua. É um fator importante para a motivação da, da organização. E crescimento é relevante para uma coisa que eu acho muito importante para ter economia de, de, de escala. Ah, ah, nós, nós queremos efetivamente ser uma empresa que continua a crescer, que seja grande, mas não esqueça as vantagens que tem o pequeno, que é a agilidade, é a integração e comunicação de todas as pessoas, é a velocidade de implementação das estratégias. E mais do que isso, ter aquele conceito de parcimônia com os gastos. Foco na redução de despesas. Só para dar um exemplo, e falando em longo prazo, né, olhando para trás, eu, quando assumia a presidência, há 34 anos atrás, as nossas despesas administrativas eram 10%, mais ou menos, era um pouquinho superior a, a 10% da ROL. Da naquela época nós temos como temos até hoje que é do nosso modelo de gestão nós temos as nossas Business units a motores a transformadores a automação e mas antes de se falar no, na gestão na, no, no centro compartilhado nos centros compartilhados de serviços né, muito antes dessa dessa era a Veg já entendeu que tinha que centralizar todas as áreas de apoio da companhia e manter o modelo de business units que dá foco, que dá, que dá velocidade, que dá foco na tecnologia, nos clientes de cada de cada um dos negócios, mas nós tinha que tentar ser uma empresa mais leve. No ano 2000 essa despesa administrativa veio caindo de lá dos anos 90 até os anos 2000 e chegou a 6,6. No ano passado, o fechamento de 2022 foi 2,9. Nesse ano, no terceiro até o terceiro trimestre, até por algumas despesas não recorrentes, subiu um pouquinho e foi a 3.2. Isso é o efeito da escala. Ela, a escala tem que gerar, tem que gerar eficiência, e esse é o foco que nós que nós procuramos manter. Eu acho que as companhias para ser vencedora precisam de duas coisas. Ter uma estratégia muito bem Estabelecida, como a VEG, que foca nas novas tendências de mercado, como a descarbonização, a, a transição energética, o mundo digital, só para citar alguns ex exemplos. Isso é muito importante, mas não suficiente para ter uma empresa vencedora, na minha opinião ela precisa complementar com uma execução de classe mundial, uma execução que mira eficiência operacional, que, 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 que busca redução de custo, que faz um serviço primoroso e faça que os clientes enxerguem valor nos produtos e serviços que nós... Entregamos. Então, eu queria para encerrar, é, até citando o livro do, do, do Morgan Russell, um livro recente aí, que fala que nós estamos num mundo de grande transformação, e não há dúvida, mas tem coisas que devem ser para sempre. Inspirado nisso, eu espero que os nossos princípios, vamos mudar a liderança, vamos evoluir, mas que os princípios e os valores das companhias, da nossa companhia, sejam para sempre, que o nosso modelo de governança e de gestão pode evoluir, mas os princípios dele. Se mantenham para sempre. Que a missão de crescer continuadamente de maneira sustentável e mantendo a simplicidade seja um para sempre. Que a formação contínua de líderes seja para sempre. E, por fim, que o sonho dos três fundadores seja um para sempre. Obrigado. Obrigado, Desce, pelas palavras. Queria chamar o Cuba aqui ao palco para trazer umas palavras para a gente, por favor, Cuba. Um bom dia a todos. Boa tarde, boa noite para quem está acompanhando online. Eu acho que hoje foi todo mundo pego de surpresa. Posso dizer que eu também. Recentemente, quando fiquei sabendo. Dessa grande oportunidade que tenho pela frente. Então, primeiramente, gostaria de agradecer ao Décio, ao Conselho de Administração, ao Rari, por essa grande confiança em mim depositada. É uma grande honra ser escolhido como presidente de uma empresa tão especial como é a VEG. E, ao mesmo tempo, uma enorme responsabilidade suceder ao Hari, que, se hoje não é o melhor CEO do Brasil, é sem dúvida um dos melhores. A primeira vez que pisei na VEG foi em 97, num programa que nós tínhamos de Conheça a Nossa Casa, quando ainda cursava o segundo ano de Engenharia Elétrica. E as pessoas que nos receberam aqui e que apresentaram a empresa falaram de tudo com, tudo, com tanta paixão e motivação que fizeram então com que eu decidisse um dia trabalhar por aqui. E assim. Como o Décio comentou, em 2001, vim fazer meu estágio de graduação. Em 2002, fui contratado como trainee na área comercial. E naquela época, né, não se falava em diversidade. E parecia que eu cheguei em Jaraguá, parecia que eu tinha mudado para a Alemanha, né, uma cidade que quase não tinha descendente japonês. Desde então, já se passaram mais de 22 anos. Onde construí metade da minha carreira fora do Brasil. Passei 10 anos na China, como comentado pelo Décio, e na época nós não tínhamos muitos chineses na VEG. É como não tinha chinês, mandaram mais parecido com o chinês para lá. Né? E fui muito feliz em construir uma empresa junto com nossos colegas da China, que me dá muito orgulho quando olho para trás. Mais recentemente, Nesse novo desafio, passei um ano nos Estados Unidos, conhecendo o nosso maior mercado, aprendendo e desenvolvendo nossa estratégia de Motion Drive e me preparando, juntamente com o André e com o João Paulo, para a nossa maior aquisição, que foi a divisão industrial da Rigovex Nord. Uma empresa que há muitos anos nós olhávamos como um, um grande concorrente e hoje vai fazer parte da nossa família de empresas. Nossos fundadores nos deixaram um legado, como legado uma cultura de simplicidade, austeridade, ownership, esse senso de decidir tudo como dono. Uma grande disciplina de execução, uma visão de longo prazo e uma enorme vontade de sempre fazer tudo melhor. Ao longo de todos esses anos vi esses valores sendo perpetuados, primeiramente sob a liderança do Décio, que era o presidente quando eu entrei na Veg, e nos últimos 15 anos, sob a maravilhosa liderança do Harry, onde crescemos de forma contínua e sustentável, construindo uma empresa cada vez melhor, com cada vez mais valor, construindo mais valor e proporcionando Transformando a vida de mais de 40 mil colaboradores ao redor do mundo. Meu grande desafio é continuar esse legado, desenvolvendo o nosso negócio juntamente com nossos colegas de diretoria e levando esses valores para os mais diversos países onde a VEG vem se expandindo. E na VEG, nós aprendemos que devemos entregar nossa camisa para o nosso sucessor sempre o um patamar mais alto que recebemos. Espero ter feito isso na VEG Motores. E a partir de 1 de abril do ano que vem, vestirei então a camisa de presidente da VEG, com o compromisso de trabalhar com muita humildade, energia e energia para que a VEG continue crescendo de forma contínua e sustentável e sendo essa empresa que a gente tanto orgulha. Muito obrigado a todos. Obrigado, Cuba, pelas palavras. Parabéns. Muito sucesso na condução da VEG de abril para frente. Vou convidar o Rari agora para algumas palavras para a gente. Bom dia a todos. Bem-vindo ao VEG Day. Se sabe que nesse momento da, do anúncio da minha sucessão, me vêm duas lembranças. A primeira dela é um quadro, um quadro que eu Recebi de presente quando eu estava pegando a posição de presidente, sucedendo o décimo. E esse quadro é um quadro que desenhar, que tem um desenho, que é uma corrida de revezamento. E nessa corrida de revezamento estava nós dois, e ele passando o bastão para mim. E agora chegou o meu momento de passar o bastão. Vou passar o bastão para o Cuba. É... E, e fico contente que a VEG teve vários atletas né, a ser considerados é, para continuar essa corrida. E o Cuba, meus parabéns né, por ter sido escolhido. Desejo muito sucesso. Tem uma equipe maravilhosa de executivos na VEG. Você vai ver que é gratificante, né, é prazeroso. Né, é construir, continuar construindo a VEG, né, com essa equipe talentosa de executivos e um time extraordinário que a VEG tem. Então, meus, é, meus parabéns. É, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade de manifestar minha gratidão né, a todos os meus colegas diretores de hoje, mas também meus colegas. Que estiveram comigo, que já se aposentaram, é, nós todos fizemos resultados notáveis. Né? É, sem dúvida, eu vou estar saindo da presidência da VEG em 31 de março, muito orgulhoso de tudo que nós construímos. Vocês sabem que, e uma segunda coisa que me lembra. É, esse esse momento me faz lembrar quando eu peguei a posição de presidente em 2008 minha primeira entrevista o repórter me perguntou Rari, qual é o legado que você quer deixar naquele momento eu eu não sabia nem o que eu ia fazer né? aí eu falei assim olha o meu legado primeiro os próximos três anos é aprender a ser presidente você precisa, eu preciso sentar, eu preciso mostrar por que eu fui escolhido para essa posição. Mas hoje eu tenho refletido sobre esse legado, né? Sem dúvida, né? As pessoas que estão mais próximas a mim vão se lembrar de muitas coisas, né? Vão se lembrar, mas muitas coisas relacionadas ao meu estilo, a minha forma de trabalhar, os meus valores, né? A forma de eu conduzir algumas coisas boas e algumas coisas ruins. Mas, sem dúvida, o legado não é pessoal. O legado é o resultado. O legado é o resultado que foi que foi construído junto com essa equipe extraordinária de executivos da VEG e time da VEG. Então, muito obrigado a todos. Obrigado à confiança do Conselho, dos acionistas e a ótima relação que nós sempre tivemos com todos vocês do mercado de capitais. Muito obrigado. Ari, muito obrigado pelas palavras. É, nós vamos dar sequência agora, pessoal, à continuidade do evento. É, só uma lembrança: as apresentações que vão ser feitas aqui agora, elas estão disponíveis no nosso site de relações com investidores, no ri.veg.net. Uh, site at and I'll now I'll call Carlos Grillo to take on the floor to Alô, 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 alô. Hello. Bom dia. Good morning. Presentação, por favor. Please can I please can I have the presentation here? Okay. On the Bom dia, pessoal. Good morning, everyone. Vamos seguindo aqui. Let's move on. Ótimo. Meu nome é Carlos Grilo. My name is Sou o diretor superintendente da Veg Digital e Sistemas. I am é uma divisão um, uh, da Vega Nova, VEG né? Somos systems. uma unidade de negócio que deriva da Vega Automação e os sistemas para nós são quatro sistemas, né? Sistemas de mobilidade elétrica, que eu vou falar agora. Sistemas de armazenamento de energia, sistemas digitais e sistemas de automação e eletrificação. Então, por isso eu vou falar de mobilidade elétrica. Baixo. Perfeito. Bom, qualquer, qualquer análise que se faça né, da mobilidade elétrica, por qualquer indicador, por qualquer tendência, por qualquer instituto, qualquer uh, avaliação acadêmica, a tendência é sempre positiva. Né? A mobilidade elétrica será um caminho né, para a transição energética, enfim, é inevitável. Então, os números são positivos. Quando a gente olha o Brasil. Só um, um recorte dos últimos oito meses, já podiam ter esticado esse número até, ele mostra que quase 50 mil carros, veículos eletrificados foram, foram emplacados no Brasil. Isso é bem interessante, mas mais na frente, quando a gente estiver falando de EV charge, eu vou voltar esse número. Então decorem aí em termos de 50 mil carros aqui, eletrificados nos primeiros oito meses. Tá? Bom, vamos começar, vamos começar por sistemas de tração veicular. A VEG tem uma história muito grande nisso, né? já não é de agora, né? estamos falando um pouco também de história, de passado. Né? Ah, desde 2001 a gente já está nesse negócio. Então, isso tem trazido para a VEG bastante conhecimento de tecnologia, conhecimento de processo e pessoas, né? pessoas que estão se dedicando há 20 anos a esse tema. Né? Algumas coisas deram certo, outras mudaram a tecnologia. E, de um tempo para cá, pulou, né? faltou um slide. De um tempo para cá, é, existem movimentos mais é, robustos, principalmente na parte de mobilidade é, ligada a veículos pesados. Bom, esse é um quadro geral, é a visão nossa de mobilidade elétrica. Reparem que vão falar bastante de veículos elétricos, de estação de recarga. Mas existe por trás um negócio muito amplo para a VEG que está ligado à eletrificação. Né? Por isso até o Carlos Prins depois vai falar um pouco de transformadores, de WTD. Né? Existe por trás todo um apoio da eletricidade chegando. E a gente percebe no mundo um aquecimento muito grande né? em todas essas atividades. Desde painéis de, de, de comando, de proteção, transmissão, distribuição, a parte de armazenamento, enfim. Então, para a VEG, isso são negócios que estão juntos, okay? embora estejam distribuídos em BUs diferentes. Veículos elétricos. Para nós existe um, uma clusterização bem clara de veículos elétricos. Né? Veículos leves veículos médios ou utilitários ou last mile né? e veículos pesados. A que tem trabalhado uh, de forma um pouquinho diferente em todos esses segmentos. Esse é o slide que que estava faltando na minha visão ali depois da história. A gente tem tem feito uh, evoluções, né? Uh, depois de um tempo para cá, muito no mercado de pesados, tá? E o que, que são os nossos produtos? São os sistemas de tração, os sistemas auxiliares e as fontes de energia. Então, de, de toda forma, a gente tem atuado nesses três segmentos, dentro da tração elétrica, com um foco pouquinho maior em veículos pesados. Quando a gente olha para o inversor de frequência, que é um componente-chave, a gente também usa essa clusterização, mas o inversor. Ele tem uma característica de clusterização ligado à tensão. Então, isso tem um impacto na tecnologia, tem um impacto na nossa escala de produção. E a gente tem três nichos bem claros né, de, de inversores para essas aplicações. Está ligado à tensão. Becos pesados, a tensão tende a ser maior. Okay? E motores? Bom. Motores, a gente se orgulha de, de ter uma produção é, razoável né, de motores elétricos, e isso traz para a VEG uma escala muito grande, em termos inclusive de tecnologia, de engenharia, de fornecedores e de processo industrial. Então, hoje, a gente tem uma gama de motores para a tração elétrica que cobre. Né, um range bem interessante, começando nos minis aqui, com as tensões menores de inversor, até os grandes e pesados veículos, principalmente ônibus urbano. Um outro produto que deriva e que está muito adjacente ao motor elétrico é a transmissão. Então, a VEG tem feito alguns trabalhos com alguns clientes e tem se preparado cada vez mais para. Atender a esse segmento que integra o motor né, à transmissão. Um outro produto importante que está ligado à eletrificação e que a gente tem investido principalmente nos últimos, nos últimos dois, três anos é o que a gente chama de PECs de bateria. O que é o PEC de bateria? O PEC é uma estrutura que contempla uma série de células de bateria. Essa célula de bateria é relativamente bem padronizada, né? que nem a bateria que está nesse indivíduo aqui, ela tem um formato padrão, enfim. Né? Uh, a gente adquire essas células, ainda hoje no Brasil não existe produção. Monta o que a gente chama de PEC, que é uma estrutura de engenharia customizada e que integra essa estrutura ao veículo. E essa integração. Além do BMS, que é um sistema de um, de um battery management system, que é uma eletrônica, né? ele tem um software dentro, tem um firmware. Enfim, existe uma integração com o veículo. Então, existe um trabalho de engenharia grande com o veículo. Então, isso faz parte desse, desse produto que a gente está desenvolvendo e evoluindo e comercializando. Ele possui um sistema autônomo e inteligente de... De supressão de thermal runway, quer dizer que é o aquecimento indevido ali da bateria, caso isso ocorra, embora a nossa tecnologia é uma tecnologia de célula adequada para veículos pesados, né, menos sensível a esse fenômeno. Tem proteções eletrônicas, elétricas e monitoramento, IoT, então uma série de, de ingredientes né, que deixam o produto, o produto sofisticado e apto né, para para ser colocado num veículo pesado e ele ainda pode ter um sistema de rastreabilidade, de gerenciamento para uma segunda vida. Isso é bem importante que está ligado, né, uma tendência né, de uma economia circular. Entrando nisso, isso tem a ver com aquele sistema que eu falei antes de armazenamento de energia. Hoje a bateria, não sei se é de conhecimento de todos mas a bateria de um veículo, seja qualquer, mas eu vou usar um exemplo do ônibus, que é onde a gente está melhor uh, posicionado, ela vai tendo uma redução da vida, da autonomia, ao longo do tempo, ao longo do uso. Claro que aquela toda aquela eletrônica que tem dentro permite um gerenciamento inteligente que maximiza a vida, a recarga, a descarga, o equilíbrio entre as tensões nas células. Uh, mas isso, em algum momento, ocorre. Então. Por convenção, né? depende de cada caso, podemos dizer que em algum momento, quando ela tiver 80% da vida, essa bateria já não é mais tão eficiente para estar naquele veículo. Então a gente pode trocar, sim. Isso aqui pode ser, depende do número de ciclos, né? mas pode ser uma década. Mas, ok, em um, algum momento isso chega. Né? Então, no final de uso, qual que seria a tendência natural? Vamos reciclar. Nós da VEG temos um produto específico né, para armazenamento de energia no qual essa, esse PEC, enfim, essas células, elas, são, é, elas permitem um uso direto. Então essa é a nossa visão. A gente hoje já comercializa, já desenvolve, já vende né, é, sistemas de armazenamento de energia e estamos precisando que as células comecem a envelhecer. Mas é um mercado muito novo. Né? Recém o Brasil está dando os primeiros passos nessa direção, mas logo, logo a gente vai poder usar. Mas, obviamente, existe a reciclagem. Depois, num segundo momento, existe todo um ciclo né, de reciclagem, que, mais ou menos da forma que eu expliquei. Né, você é, remove do PEC, desmonta o PEC, avalia, né, recicla os eletrônicos, tem bastante eletrônico, pode fazer um BES. E aí, quando efetivamente essa célula não permitir mais isso... Ainda você pode reciclar os materiais, que é uma tendência que vai aumentar com o tempo, né? Porque esses materiais que antes estavam em alguma mina, em algum lugar do mundo, começam a vir para as grandes cidades, né? Começam a vir para São Paulo, para o Rio, então essa também é uma tendência. Voltando ao nosso quadro, vamos falar um pouco de e estações de recarga. Bom. Esse diagrama aqui parece um pouco pesado, mas ele é importante, porque ele mostra, na visão da VEG, aonde estão as oportunidades de recarga de veículos. E, e é efetivamente onde a gente está trabalhando. A gente pode separar em dois quadrantes aqui, os veículos leves e os veículos pesados. Também a gente pode separar veículos leves, que é mais intuitivo, né? eu posso querer uh, recarregar em casa, é óbvio, né? Querer recarregar no condomínio onde eu trabalho, né, na minha empresa, ou no destino onde eu vou ir, naquela cidade, naquele hotel. Então, essa é uma tendência. Os pesados, da mesma forma, só que os pesados a gente recarrega nas garagens, enfim, né, nos centros de distribuição e nos terminais, onde ele chega, onde ele sai. E, obviamente, no, no trajeto também existe essa necessidade. Então, para cada um desses. Desses nichos, existe um produto, uma estratégia diferente de atuação. Existem clientes diferentes também. Quando a gente olha a residencial, a gente acredita estar bem posicionada. Hoje, a Vega é fornecedora homologada em 24 marcas que estão atuando no Brasil. Temos uma linha de produto bem adequada para esse segmento. Quando a gente pensa no destino. Aí a gente está lidando com centros né, de recarga, normalmente, né, não é só uma estação isolada. A gente também tem trabalhado e tem conquistado importantes, importantes negócios. Esse exemplo aí que está nessa notícia, né, que foi divulgado, é um fornecimento de estações de recarga para o maior hub né, que existe na América Latina, que é no escritório da Volvo, em São Paulo. Então, uma bela instalação. Com algumas dezenas de equipamentos, ok? Então essa é uma tendência que a gente percebe que começa a acontecer. Uma outra uma outra oportunidade e essa é a que a gente é mais questionado assim até como usuário, Pô, vou ter um carro elétrico, não vou ter um carro elétrico, como é que fica na minha viagem, no meu trajeto? O que a gente percebe no Brasil da mesma forma que em outros mercados mais maduros, começa um grande movimento agora, e eu falo agora mesmo, né, de criação de hubs de recarga. E a VEG tá, também acreditamos que estamos muito bem posicionados. Um, um maior exemplo para nós é esse anúncio da Volvo, a né, Volvo realmente querendo consolidar né, o, o carro elétrico no Brasil. Ela está ela fazendo um investimento realmente significativo em estações de de recarga em hubs, né, de estações de recarga rápido e com 101 hubs, e a WEG né, teve a felicidade de, de ser escolhida, né, como uma empresa para conduzir esse esse projeto. Da mesma forma, muito conhecida por todos que andam nas estradas aí do Brasil, a Rede Grau, que que tem Acho que são 50, em torno de 50 postos, né, principalmente no, no Sudeste e no Sul. Uh, a VEG também foi escolhida, a notícia saiu ontem, foi escolhida para ser fornecedora de 25 hubs. E, e o Grau né, seguramente vai fazer isso em toda a sua rede, que também cresce. Né? Então, à medida que o tempo vai passando, nos próximos um, um dois anos, essa rede de. De recargas de trajeto começa a se consolidar. É o mesmo caminho que a Europa né, se, é, seguiu né, alguns anos atrás. Um outro exemplo também que nos orgulha aqui é essa rota né, do Grupo Equatorial, Rota do Mercosul, uma bela, uma bela rota ali, e a VEG também forneceu, está fornecendo os equipamentos que são as estações station, né, que vão até 180 kW. E é bem interessante que alguém deve estar pensando em comprar um carro elétrico, é sempre faça conta, né? Qual é a capacidade das minhas baterias, né? Quantos kWh, hora né? um carro com 40 kWh, com 60 kWh é uma bela uma autonomia. Ou com 180 kWh seria fantástico, né? E aí, com 180 kWh, em uma hora eu carrego com uma estação de 180 kW vai ser é mais ou menos a conta fácil aí para a gente dimensionar um outro movimento que a gente tem feito muito impulsionado até pelo transporte público né, de ônibus né, é a criação de uma oferta completa a gente percebeu isso essa necessidade uma oferta completa uh, para esse esse nicho de clientes né? então ele traz uma sinergia, como eu falei antes naquele diagrama. Ele traz uma sinergia com os negócios tradicionais: subestações, painéis, cubículos, okay? dispositivos de proteção. Que isso tem, tem ainda sido uma dificuldade para esse público, né? Um público de empresas de ônibus urbanos. Não é um público que lida com, com eletricidade da forma como os nossos clientes tradicionais. Então a gente tem tem apresentado agora esse tipo de solução, ok? Também temos é, para isso né, toda a nossa parte digital, de plataforma que auxilia na gestão e, e, fornecimento, e fornecendo o pacote completo, não só de projeto, de instalação, mas de manutenção. Hoje uma grande dificuldade das estações DC de recarga rápida é a disponibilidade, né? Quem já tem carro elétrico já deve ter percebido que, às vezes, você chega em algum lugar, num shopping, e tem uma plaquinha, um papel aí, fora de uso. Isso é bem comum, né? porque as estações são complexas. São complexas, elas têm software, têm firmware, têm que atualizar. Quantas vezes a gente atualiza o celular por ano? A televisão, a Smart TV. Isso acontece também com as estações. É, então, ela, ela se atualiza. Né? Então, a gente também tem, tem dentro desse pacote essa visão de manutenção, de, de, de disponibilidade. Em paralelo com tudo isso, né, que é uma coisa que a gente já começou há algum tempo, o nosso braço digital vem desenvolvendo uma série de soluções para apoiar o que a gente chama de Vimob, que é a nossa plataforma de recarga de veículos, seja para o próprio usuário, né, seja para quem administra as frotas de veículos, né, e aqui no meio tem um produto muito interessante, que é o que a gente chama de smart charging system. É um sistema que traz a inteligência para um sistema, para um ambiente público de recarga, um condomínio, por exemplo. Um condomínio precisa ter um sistema que apoie que apoie a introdução gradual das estações. Esse aqui é um exemplo típico né, de uma aplicação nossa, em que você tem um condomínio, um padrão bom, e que os condôminos vão se interessando, uns antes, outros depois, em colocar estações de recarga. Ah, como que isso pode ser feito? Com o smart charging. A gente faz uma medição, por exemplo, lá na entrada do, do prédio, vê a demanda que ele tem, né? e cria uma rede interna, né? através da conectividade que essas estações têm, cria uma rede interna e ele faz um gerenciamento dessa demanda, nunca ultrapassando o limite, o limite permitido. Isso foi, é muito interessante para o Brownfield, para os prédios antigos, né? mas ele rapidamente se tornou. Uma vantagem também para as novas construções, porque você, como é que faz a nova? Existem estados, municípios, legislações locais. Como é que eu faço? Eu dimensiono uma estação para cada vaga? Como que eu faço? Se eu dimensionar uma para cada vaga, o transformador vai ser gigante. Ok, seria até bom, né, Carlos? Um transformador bem grande, né? Mas a gente sabe que isso é, é meio inviável para um prédio novo. Então também tem se tornado uma solução, uma solução de inteligência para o sistema que nós estamos comercializando. Uh, a gente acredita que um ponto forte nosso é a nossa rede de integradores. Então, a VEG tem desenvolvido, tem uma centena, mais de 140 integradores, que fazem, né, com maior ou menor escala, todas essas etapas aí do fluxo, desde a consultoria para o cliente até o suporte e assistência técnica. Então, isso a gente acredita que seja um ponto forte. A nossa linha de produto, que é a primeira, primeira mão, estou mostrando aqui, esse é o nosso range de produtos, e desde estações AC, pequenas, compactas, mas também inteligentes, até a nossa estação G3, que é a nova estação que pretendemos que ela chegue até 720 kW. Alguns lançamentos aqui. Esse lançamento a gente está divulgando agora, pela primeira vez, que é o uso de materiais recicláveis, a gente está chamando a versão Green Plus, o uso de materiais efetivamente recicláveis para fabricação das estações uh, Vmob Park. Um outro lançamento é o Vmob Easy, lançamento bem interessante, puxado aí pelo uma montadora, que é o desenvolvimento da Vmob Easy customizada para o veículo na cor do veículo. Só que essa estação não é simplesmente uma estação de recarga tradicional, essa estação. Tem uma inteligência, ela comunica com o veículo, enfim, tem uma série de proteções elétricas, e o que era extremamente necessário para esse cliente. Então, também de material 100% reciclado. Um outro lançamento é a nossa High Power Charging, que é a nossa estação geração 3, com capacidade para carregar quatro veículos simultaneamente. Né? Enfim, é um equipamento moderno que, que tem um display. É, é, generoso, que permite que, que, o, que o cliente possa fazer o seu marketing, enfim, além do, da própria relação de uso ali com, com quem está carregando o carro. Alguns números gerais aí do, do, do que é o VMOB para a VEG, né? Hoje a gente já, já produziu mais de, de 10 mil estações e temos mantido um crescimento aí de três dígitos, ok? Uh, claro que, que isso ainda perto do tamanho da vega é um dígito só, mas em termos de crescimento é um mercado muito muito relevante, certo? Uh, e aqui eu volto naquele número lá que eu mostrei no início, o mercado de carros brasileiros hoje a frota é em torno de 70 mil carros plug-in. Vocês viram lá que emplacaram 49, em torno de 50, só nos oito primeiros meses. Mas ali são os eletrificados, o híbrido leve, enfim, outras variantes. Mas aqui são é só os que são plug-in. Então, 70 mil unidades, hoje tem no mercado brasileiro. Nós vendemos majoritariamente no Brasil, nesse momento. A gente vendeu 10 mil, em torno de uma para cada sete carros. né? Okay. Mas, por exemplo, eu tenho um carro elétrico e a minha esposa também, e a gente tem só uma estação. Então, dá para ter uma ideia que, que realmente está bem distribuída essa, essa proporção. Do ponto de vista da internacionalização, é uma jornada que a gente está iniciando agora. A gente já se acha maduro para começar. Então, existe uma série de movimentos em termos de produto, em termos de mercado e, principalmente, em termos de certificação, demanda um esforço de engenharia de produto é, relevante a gente já está participando seja é, se expondo nesse mercado, seja certificando os produtos, seja apoiando os nossos clientes que inicialmente começamos no Brasil mas que acabam tendo também uma força muito grande principalmente na América Latina as empresas do Brasil, as montadoras principalmente costumam ter seu, seus baricentros na América Latina e no Brasil Ponto de vista de estratégia de crescimento, passar um overview rápido do, de coisas que a gente já vinha anunciando, né? já anunciamos em outros momentos. Aqui a nossa fábrica 8, que foi um anúncio que a gente fez, a fábrica está praticamente pronta, a intenção é que ela comece já no início de 2024 as operações, e obviamente ela permite o aumento gradual e contínuo conforme, conforme a demanda vai se construindo. Uma outra ampliação relevante que a gente fez foi na fábrica de PEX, que eu mostrei antes. Foi um investimento de 100, de 100 milhões, a gente já atingiu talvez uns 30% dessa área construída, está sendo feito de uma em forma segregada, né? e 149 novos colaboradores, início das operações efetivamente nesse novo investimento, no início de 2024, e a gente tem investido muito nessa planta para fazer uma planta muito automatizada, né? inclusive usando soluções de mobilidade no, de automação nossa, né? inclusive aquele veículo ali é um AMR, um autonomous mobile, né? estamos falando de mobilidade. Mobile robot é um robô autônomo que ajuda a gente a buscar e levar os componentes também. Okay? Tem uma certa um certo alinhamento com a mobilidade. Né? Uh, um outro investimento que a gente fez foi criar uma área específica área específica com gente dedicada e especialista para cuidar da montagem e fabricação das estações de recarga, seja as estações DC que naturalmente iniciaram associadas aos nossos painéis CCMs, que é mais ou menos onde está o DNA dessa construção, uh, mas hoje ela já começa a ter uma vida própria. E a outra é a própria estação, a estação menor, né? AC que tem que ter um tact time muito mais agressivo, né? exatamente pelos volumes e acaba tendo a necessidade de automações né? e principalmente nesse caso, vocês repararem aqui, né? a gente é, a necessidade de teste, ela tem uma série de LEDs né? e esses testes são automatizados, né? automatizados exatamente porque a carga de firmware, de software embarcada é importante nesse tipo de equipamento. Okay? Então esses são movimentos que a gente tem feito de investimento. Voltando ao diagrama, só para relembrar, né? Eu falei rapidamente de veículos elétricos, muito rápido, né? de estação de recarga, mas eu poderia ficar amanhã toda falando de todo esse outro universo que a gente também tem percebido uma demanda uh, maior. A própria transição energética tem feito isso, né? A gente percebe, a Veg também está se estruturando, desenvolvendo produto, conquistando mercado, fazendo investimentos, onde fizemos um anúncio também uh, nessa direção. Então acho que por isso o Carlos depois vai falar um pouco mais né, dessa parte que apoia, behind the scenes, né, que está atrás da, das cortinas aí da mobilidade elétrica. E para encerrar meu último slide, dando no tempo certinho aqui, uh, eu poderia dizer que hoje a gente está Focando né, em reforçar a nossa posição dos negócios da mobilidade no Brasil, a gente está muito focado nisso e temos tido né, na nossa visão bons resultados. Estamos já num movimento relevante, expressivo aí, de ampliar a nossa participação na América Latina, isso também, também estamos trabalhando. E como sempre né, tem que ter produtos tem que ter capacidade de entregar o produto no prazo. A gente continua a expansão da nossa capacidade produtiva. Então, esses são os, os três principais movimentos da onde a gente está se concentrando na mobilidade elétrica. Ok, pessoal? Obrigado, Grilo. Mobilidade, mobilidade elétrica é certamente um tema é, bastante, de bastante interesse do pessoal que está aqui. Aparece é, com bastante frequência nas nossas interações no RI. Vou chamar agora ao palco Carlos Prins para trazer a atualização sobre o negócio de transmissão e distribuição. Bom dia, pessoal. É, boa tarde, boa noite para quem está nos, nos assistindo aí virtualmente. Estou muito contente de estar aqui com vocês para apresentar é, um pouquinho do, do nosso negócio de transmissão é, e distribuição de energia. Uh, deixa eu iniciar a minha apresentação mostrando para vocês um, um resumo: os macro números da nossa unidade de transmissão e distribuição. Nós temos hoje 13 parques é, 13 parques Fabris, cinco localizados aqui no, no Brasil é, e oito localizados no, no exterior. Depois eu vou apresentar um pouquinho mais em detalhes os parques e também a nossa estratégia de cobertura de mercado. Nós somos mais de 5.200 colaboradores dos quais 62% estão aqui no Brasil e 38% então nas nossas unidades de produção uh, uh, fora do Brasil. Nós somos hoje o maior fabricante de transformadores da América Latina e talvez uma das nossas maiores uh, forças uh, nós temos uma linha completa de transformadores, né? A maioria dos fabricantes mundiais ela se especializou em determinadas eh, linhas de produto, alguns em distribuição de energia, alguns mais eh, em transformadores de médio porte, outros em transformadores de grande porte. A WEG não, a WEG tem a linha eh, completa, desde o pequeno transformador de poste até as grandes máquinas para as... Eh, grandes usinas eh, hidrelétricas, eólicas, solares, né? eh, até 550 quilovolts. Nós estamos hoje certificados eh, nas maiores eh, utilities eh, nos mercados que nós atuamos. Eu lembro quando a gente esteve junto no ano passado, eh, eu, eu comentei com vocês que talvez o maior desafio que a gente teria principalmente no mercado norte-americano é, é, seria entrar nas investor-owned utilities, né, que são as grandes concessionárias é, dos Estados Unidos. Nós avançamos muito nesse último nesse último ano. Hoje a Vega está homologada em praticamente todas as grandes concessionárias de energia dos Estados Unidos. As portas estão abertas é, e não só homologadas, nós efetivamente estamos Fornecendo transformadores e eu vou detalhar isso também um pouco mais na sequência. Nós temos mais de 500 é, subestações fornecidas no mercado, não só no Brasil. Hoje nós temos os nossos centros é, de, de negócio de subestações que constrói as subestações Terniqui em todas as nossos é, mercados alvo. Nós somos o líder no mercado brasileiro de subestações e soluções móveis. E uma outra grande, um outro grande diferencial da VEG, nós temos uma rede de representantes e assistentes técnicos. Isso também, é, sem dúvida, é uma das grandes forças da VEG e é uma estratégia, estratégia única, né? A, a, a nossa força de vendas através de representantes e principalmente a nossa rede de assistência técnica faz um diferencial muito grande. Aqui contar um pouquinho para vocês da nossa, da nossa história do negócio de transformadores. É, nós iniciamos em 1981, é, portanto, 20 anos depois da fundação da VEG. Nós iniciamos em Blumenau comprando em 81 é, 50% de uma pequena fábrica de transformadores é, rurais, transformadorzinho pequeno de poste, e assim começou a história, né? E eu vou pular já para 2006, foi quando nós começamos o processo de internacionalização. Nós fizemos uma joint venture com uma empresa mexicana chamada Voltran. Essa sociedade perdura uh, até hoje. A VEG tem 72% uh, dessa sociedade. Uh, mantivemos também a marca Voltra, é uma marca, marca muito reconhecida no mercado, no mercado mexicano. Em 2007, fizemos uma aquisição uh, no Rio Grande do Sul, na Gravataí era um dos principais fabricantes brasileiros. Incorporamos essa companhia Aveg. Em 2008 nós tiramos do parque fabril de Blumenau os transformadores a seco e iniciamos em Itajaí também a produção de chaves seccionadoras. É um componente importante na construção de subestações. Em 2009 nós construímos em, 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 em Greenfield a nossa fábrica de transformadores de força no México. É uma fábrica dedicada a 550 kV. Em 2013, nós iniciamos as atividades na África do Sul, primeiro com transformadores eh, industriais. Em 2015, eh, fizemos a segunda aquisição eh, na África a essa sim mais dedicada a transformadores de grande porte, até 40 MVA. Em 2015, ainda nós iniciamos eh, a nossa jornada na Colômbia, também com uma, com uma aquisição, eh, basicamente, de transformadores industriais e para o mercado de, de óleo e gás da Colômbia. Em 2017, nós começamos... Uh, uh, a atuar de forma direta é, nos Estados Unidos, com a aquisição de duas unidades Fabris, uma de transformadores de distribuição e outra de transformadores de força. Em 2020, ampliamos aqui no Brasil com a aquisição da fábrica de Betim, essa sim, uma fábrica é, estado da arte, reconhecida internacionalmente como uma das melhores fábricas. De transformadores do mundo, até 800 kV. Em 2021, nós construímos a terceira fábrica de transformadores nos Estados Unidos, essa sim, dedicada a transformadores para energia renovável, principalmente a expansão solar. E em 2022, nós adquirimos a Baltô, em Minas Gerais é uma fábrica de transformadores de instrumentos, também até 550 kV. Então um pouquinho da nossa da nossa história. aqui eu vou passar de forma mais rápida, mas é importante vocês darem uma olhada, né? A gente acha, poxa, transformador é transformador, né? Aquela caixinha três porcelaninha de um lado, quatro do outro, mas todas elas todas as linhas, né, todos as, uh, os produtos, eles são muito dedicados, né? Eles são dedicados porque uh, as cargas que vão sendo penduradas nos transformadores, elas mudam de acordo com a aplicação, né? Um transformador para uma indústria da mesma potência, ele é totalmente diferente do que um transformador por exemplo por uma por uma carga solar né a, a forma de construir é, é, o projeto né é totalmente diferente por isso eu digo a VEG tem é o único fabricante com uma linha completa de transformadores né desde a esquerda aqui, o pequeno transformador de poste aqui a gente separou também de forma muito é, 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 muito clara né o transformador de aplicação solar ele é diferente ele tem uma uma engenharia própria, diferente do, por exemplo, do, do engenharia eólica, né? é, E aí vamos para os transformadores também é, de maior porte. Temos também toda a linha de transformadores especiais, né? é, Reatores, os transformadores, retificadores. Embaixo ali vocês podem ver a linha de transformadores da Baltor. São transformadores de média e alta tensão até 800, perdão, até 550 kV E aqui talvez o passo uh, mais importante que a gente deu nos dois últimos anos, né? Hoje todos os transformadores uh, da VEG eles têm canal para digitalização, né? É, eu vou mostrar um pouquinho os últimos desenvolvimentos que nós fizemos mas eu não tenho dúvida de afirmar que nós nesses dois últimos anos tomamos a dianteira em ter soluções digitais para transformadores hoje o transformador e vocês vão ver na sequência também a subestação ela não só é monitorada né mas ela é cuidada, tanto na formação de gases, quanto na operação do comutador, na saúde das, eh, das buchas e das porcelanas, no controle dos acessórios, enfim, a máquina é toda monitorada. Né? Eu chego a comparar, assim, é, é, é uma pessoa dentro da UTI tendo certeza que os sinais vitais dela vão ser preservados. Né? Tal a, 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 a condição que essa máquina é, pode ser monitorada. Depois embaixo também é toda a linha de, de subestações. E aqui eu, eu, eu quis ressaltar três produtos que estão estão saindo do, do forno agora, né? O primeiro é o monitoramento completo de subestações. Aqui nós não vamos monitorar só os produtos VEG, né? A chave seccionadora os transformadores de corrente potencial, o transformador principal, mas todos os, os componentes que fazem parte, né? independente de ser um componente eh, da marca WEG. O outro produto é a Merging Unit, que na verdade é um cubículo todo interligado com os equipamentos da subestação por fibra ótica, que não se usa mais eh, aqueles cabos de cobre, aquela... Aquela fieira toda que tinha numa subestação, é, é, é tudo com monitoramento por fibra ótica e dessa caixinha tu controla totalmente é, a subestação. E por fim, a nossa solução para hidrogênio verde, né? Nós desenvolvemos o um, um transformador retificador até 150 quiloamperes, isso aí é uma máquina extremamente sofisticada, gigante 150 kA, é uma condição de corrente é, bem desafiadora na construção, mas é um sistema que está totalmente desenvolvido, ou seja, nós temos para para qualquer sistema de, é, de, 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 de hidrogênio a solução tanto no retificador, no transformador retificador como também na subestação de energia. Esse aqui é um produto que eu quero destacar bastante, né? É, a VEG, sem dúvida, no Brasil é líder na reforma de transformadores, né? Esse é um mercado é, que, por, por muito tempo, é, ele teve uma lacuna, né? é, é um mercado que, é, principalmente em transformadores de grande porte, tem pouca gente especializada no mundo. Que faz, né? Isso além de ser uma uma oportunidade de negócio é uma forma que nós temos também de contribuir com a emissão de gás de efeito estufa, né? A veG quando pega um transformador para reforma, eu estou falando aqui de máquinas de grande porte, né? Nós temos a condição de reaproveitar. Praticamente todo o transformador. Né? Nós reutilizamos a caixa do transformador, o tanque, nós reutilizamos o núcleo de, de aço silício e nós reprojetamos esse transformador com uma potência em média 20 a 30% superior do que ele era originalmente. Né? E ele sai de fábrica é, com a garantia natural da VEG de dois anos. Com a marca VEG, né? é, e pronto aí para viver mais 30, 35 anos. Né? Então, é uma contribuição muito importante que a gente está dando é, para o meio ambiente. Aqui, mostrar um pouquinho para vocês a localização das nossas fábricas, e é, eu vou aproveitar esse slide também para atualizar é, vocês. É, sobre a nossa estratégia de mercado, né? Vamos começar ali pela, pelo Brasil. É, no Brasil nós temos cinco parques é, fabris, né? Um em Gravataí, um em Blumenau, um em Itajaí é, e dois em Minas Gerais, Betim e Itajuá. Né? Essas cinco fábricas elas trabalham sinergicamente com as duas fábricas da África, né? Então na África, nós temos fábricas, duas fábricas até 45 MVA, 145 Para Vocês terem uma ideia de, de como essas fábricas trabalham sinergicamente e a importância é, desse trabalho conjunto, né? Nós já este ano, nós estamos fornecendo aí, ou recebemos pedidos para fornecer é, em 2024 de sete transformadores, de 400 MVA, 550 kV, para aplicação não só na África do Sul, mas em todo o continente africano. Né? É, isso é, só foi possível por termos presença de produção na África. Né? É, imagino eu estou falando aí de transformadores de 400 toneladas cada um, que vão ser fornecidos aqui do Brasil. Né? E quando eu falo sinérgico, é isso: a gente usar. Essa fortaleza de trabalhar em conjunto. Da mesma forma, a fábrica de, da Colômbia, que produz aí transformadores até 30 mVA, ela trabalha de forma sinérgica com as fábricas brasileiras. Né? Para vocês terem uma ideia, uh, mais de 50% dos transformadores que nós fornecemos uh, para a Colômbia são produzidos aqui no Brasil a outra metade produzida na Colômbia, né? E isso só é possível, de novo, pelo trabalho é, conjunto que a gente tem e por ter é, a, a nossa fábrica na Colômbia, né? O transformador ele tem ele tem ele tem uma, é, uma parcela social sempre envolvida, né? Porque é, quando tu vende um transformador em qualquer país é, tu vende claro para concessionária de energia elétrica que na maioria dos países que a Veg atua elas são elas são privadas mas independente disso ela tem para os governos dos países um componente um componente social então ter produção no local abre para a Veg essa oportunidade também de exportar máquinas que muitas vezes a gente não não produz no Brasil e para concluir a nossa estratégia eu vou falar um pouquinho da América do Norte lá nós temos é, como eu falei cinco parques fabris três nos Estados Unidos né? é, onde a gente produz transformadores aí <coughs> Perdão. produz transformadores até 60 MVA e temos dois parques fabris no México aí sim fabricamos os transformadores de grande porte e essas cinco fábricas né elas trabalham de forma uh, perfeitamente integradas. Né? Uh, os componentes uh, são produzidos na sua grande maioria no México, né? uh, para nos dar mais mais competitividade aí exportados para as nossas fábricas dos Estados Unidos. Mas essas cinco fábricas uh, elas trabalham de forma harmônica e sinérgica. Uh, falando um pouquinho uh, do futuro também, né? é, Nós estamos sem dúvida uh, à frente e nos preparando uh, para o mercado crescente que a gente está tá enxergando no mercado de transmissão uh, e distribuição de energia, né? Nós aí desde 2018 temos crescido uma média aí de 6,5% e uh, meio Físico, né? isso aqui é construção física é, em, em MVA ano. É, isso é importante. Né? Hoje nós estamos é, com as nossas fábricas operando a é, plena capacidade, mas é, com toda a programação feita e em execução para continuar esse crescimento. No caso, é, em GVA ano. É, estimamos aí um crescimento físico das fábricas de 8,4% ao ano, portanto superior ao que a gente vinha, vinha crescendo, né? É, e em área construída um crescimento aí pela frente de 10,3% até 2026, né? Aqui é importante é, ressaltar para vocês, basicamente esse esse crescimento até 2026 ele considera de forma muito parcial muito pouco eh, os investimentos que a gente anunciou eh, no dia de eh, na quarta-feira né na, na quinta na quarta-feira na quarta-feira quarta né então uh, isso aqui são investimentos que estão já em andamento né? e se somam uh, a esse pacote que a gente que a gente anunciou então Vamos ter, sim. A grande pergunta é: né, pô, a VEG vai ter fábrica para essa demanda crescente aqui no Brasil e nos mercados que nós atuamos? Sim, a VEG vai ter. A VEG vai ter fábrica. Agora, falar um pouquinho das oportunidades que a gente está enxergando para o nosso negócio de transmissão e distribuição. Aqui eu coloquei aqueles. Aqueles negócios mais tradicionais, né? a, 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 trans, a transmissão de energia, geração, infraestrutura, energia solar, indústria, energia eólica, as distribuidoras de energia, né? toda essa turma, aí, todo esse pacote de negócios precisa de transformador né? e subestações. E a boa notícia. É que todos os novos negócios né quando se fala de mobilidade elétrica transição elétrica digital uh, armazenamento de energia tudo também precisa em grande escala de transformador eh, e subestação elétrica né é, e estou falando aqui de hidro todas as novas tendências é, que a gente ouve falar que já estão acontecendo, precisam de transformador e subestação. Um pouquinho aqui do Brasil, isso aqui são dados é, públicos do nosso plano é, decenal de expansão da energia elétrica. É, o Brasil deve investir até 2030, é, 2032 aproximadamente aí 16 bilhões ao ano, né? É, o principal é, foco aqui é trazer essa energia é, renovável do norte e nordeste para os centros de consumo é, aqui no, no sudeste, centro-oeste e, e, e sul. Então, isso é uma, é uma realidade. É, aqui eu, eu coloquei um pouco, eu trouxe para vocês um pouquinho da expectativa dos leilões de transmissão. Isso aqui são... Leilões já pré- anunciados, alguns já é, confirmados. 2023 nós teremos agora é, em dezembro é, o último leilão do ano. É, envolve aí aproximadamente 18 bilhões de reais. Tem um lote bem dedicado de HVDC, né? É, que a VEG não participa, mas tem todos os equipamentos periféricos também dessa linha de HVDC. E já anunciado formalmente o primeiro leilão de 2024 será em março, né? Também num valor aproximado aí de 20 bilhões de reais e já desenhado um segundo leilão para o segundo semestre. Então, se vocês olharem 2023 e 2024 com a curva histórica de leilões do passado, a gente tem uma oportunidade muito boa. Indo para os Estados Unidos, mostrando um pouquinho as, as oportunidades lá. O pessoal fala muito em ira, né? É, nas, nos incentivos, mas o fato isso são números do Departamento de Energia dos Estados Unidos é que há hoje uma lacuna de 400 GVA é, de transformadores necessários aí para um horizonte curto de quatro, cinco anos. né é, 400 GVA, para vocês terem uma uma ideia, Itaipu é, produz aí em torno de 15, 16 GVA. Né? Então, olha a lacuna, a necessidade é, de transformadores que a gente tem é, pela frente nos Estados Unidos. Aqui eu estou falando de novos empreendimentos. né Além disso... É, existe esse movimento de substituição é, dos, é, principalmente das subestações e, e, e geração de, de carvão por energia limpa, é, então tem mais um, ad, um adicional aí de 120 gigawatts que vão ser vão ser trocados, né? Então o mercado de transformadores aí nos Estados Unidos deve crescer é, no próximos, nos próximos anos e se vocês olharem ali a, a projeção ela é, ela é longa né? até 2031 na faixa é de 5 a 7 por é, ao ano e o importante né? para toda esse, esse, essa demanda crescente essa necessidade é, a Veg está pronta né? nós temos a tecnologia é, e hoje também como eu comentei o acesso as principais eh, investidores no in utilities dos Estados Unidos, sim, estamos estamos pronto para eh, eh, aproveitar esse momento. Eh, indo para o México também, o México está começando uma uma onda de investimentos, né? Eh, todo mundo acompanha aí o número de de empresas que estão que estão se instalando no México, é uma demanda muito grande aí por é, data centers, por condomínios industriais e, e a gente tem participado aí de subestações em condomínios industriais. Vocês terem uma ideia aí de 300 MVA, 550 kV, é, alimentando o condomínio industrial. Então são são são, são números assim. É, é, que impressionam, né? A, a geração de é, clean energy no, no, no México está in, no início, né? É um processo ainda é, na mão é, do governo, mas que sem dúvida é, vai vai deslanchar é, de forma muito breve, né? É, além disso, é, também é, existe aí a a oportunidade eh, eh, da VEG participar de forma eh, mais, mais forte, conseguindo eh, também avanço de market share no México. Uh, indo indo para a Colômbia agora, né? aqui a expectativa é de que a matriz eh, energética de energia eh, renovável, de clean energy, cresça. Até 2030, participando aí hoje 5% do, da geração no país, indo, indo para 15%. Um outro movimento muito grande é, na Colômbia está vendo uma gradativa é, modernização é, das subestações, né? Subestações que eram de 10, 15 MVA, sendo repotenciadas é, para capacidades de fornecimento é, maior é, e também a gente vê assim que esse movimento na Colômbia ele vem é, ele vem aí por um período um período mais longo bom agora apresentar para vocês diante desse cenário dessas oportunidades que eu mostrei é, quais são as nossas estratégias é, de crescimento quais são as nossas como nós estamos se preparando para isso né Primeiro, aqueles investimentos aqui que eu chamo mais é, é, do dia a dia, do, ou do ano a ano, né? que são os mais ordinários. Nós estamos em Blumenau, aqui, é, ampliando a nossa linha de transformadores é, renováveis, tanto para geração eólica quanto para solar. É, e nós estamos investindo também. Bastante na verticalização, né? tanto na fabricação de radiadores, na fabricação de tanques, é, transformando as nossas, as nossas fábricas em fábricas mais é, robotizadas, automatizadas, para aumentar a nossa produtividade e competitividade. Em Itajaí, é, nós estamos é, concluindo a construção de uma nova fáb fábrica, ou de um novo. Setor para transformadores eh, impregnados a vácuo, compactos, para acompanhar eh, a Vega Automação eh, nos, seus, nos seus skids, eh, junto com os inversores. Em Gravataí, eh, nós estamos ampliando a nossa linha de transformadores de média potência, estamos construindo uma, uma nova linha desde a bobinagem até o laboratório. E também investindo aí é, na melhoria da nossa, a melhoria, a aumento de capacidade da nossa caldeiraria. E falando agora naqueles investimentos que a gente chama de mais estratégicos aqui no Brasil, né? é, o primeiro é em, em, em Betim. É, Betim é uma aquisição que a VEG fez, como eu mostrei, em 2020. É uma fábrica de transformadores até 800 kV. É, nós estamos investindo em Betim é, 200 milhões de reais, basicamente para ampliar a capacidade e construir uma nova fábrica de, de radiadores. É, em, é, em Itajubá. Também um investimento importante, estamos duplicando a nossa área de transformadores de corrente e potencial de média tensão. Indo para o exterior agora, é, nos Estados Unidos nós estamos ampliando a nossa a capacidade de atender energias renováveis. No México ampliando a fabricação de transformadores de força. São tudo, como eu falei, os investimentos que já estão em andamento. E na África do Sul, é, também fazendo uma ampliação na fábrica de transformadores de grande porte. E aqueles mais estratégicos, então, estamos construindo ah, no México ah, uma nova fábrica de transformadores de extra alta tensão, dedicada aí a 550 kV. É, essa fábrica está sendo construída no terreno que nós compramos é, como, como oportunidade para todo o grupo Veg continuar crescendo no mercado da América, da América do Norte. Essa fábrica, para vocês se localizarem, ela é muito similar à fábrica que nós temos de transformadores de grande porte em Betim. É, praticamente tem a mesma o mesmo design a mesma área construída de 33 mil metros quadrados e além disso uh, também nós estamos uh, iniciando um investimento de 190 milhões de reais uh, para construir uma nova fábrica de transformadores até 60 MVA 130 e 145 kilovolts uh, na Colômbia então isso aí também vem fazer frente à oportunidade de investimentos aqui, pensando não só em Colômbia, mas pensando em Peru, pensando em Chile, pensando na América Central também. E para concluir a minha apresentação, deixar aqui ah, os, nossos, os nossos um resumo aí dos nossos da, das nossas ações, né? é, Manter o foco nas Américas e na, e na África, continuar então, como eu apresentei, a expansão da, da capacidade das nossas fábricas, é, intensificar cada vez mais a sinergia entre as nossas fábricas, principalmente na América do Norte, e, e seguindo também o processo de verticalização que a gente tem aqui no Brasil, para dar mais competitividade às operações na América do Norte, é, participar aí ativamente da expansão dos negócios de energia renovável e de transmissão de energia e aqui um ponto importante também internacionalizar a Bautu ela praticamente atua hoje no mercado brasileiro e no exterior então uh, aumentar perdão no mercado brasileiro aumentar a, a transmissão uh, a participação nos leilões de transmissão de energia continuar forte no mercado de energia renovável e fazer frente aí aos investimentos já aprovados e expandir a nossa capacidade fabril. É isso aí pessoal. Muito obrigado. Obrigado Carlos. Vou pedir para você ficar ao palco agora que nós vamos começar a sessão de perguntas e respostas. Vou pedir para o Grilo, Grilo, por favor, se puder subir. É, pessoal, nós vamos começar agora a primeira sessão de perguntas e respostas. Vou pedir para quem quiser fazer pergunta levantar a mão para se identificar e, se possível, a hora que fizer a pergunta ficar de pé, porque daí a gente consegue colocar vocês na câmera também, pessoal que está em casa, tá? é, Vamos começar aqui, ó, aqui na frente, o, o Lucas aí. Ei, pessoal, bom dia. Obrigado aí pelo evento, obrigado pela recepção. Lucas Marqueira do BTG. Tem uma pergunta aí na sessão de transformadores, né? A gente ao longo do tempo foi de certa forma educado a acompanhar a verticalização de motores, né? A gente, a gente sempre discutiu como verticalizado é o processo de fabricação de motores. Queria que você pudesse comparar o quão verticalizado é a produção de transformador, o quanto disso é interno ou não. E se também é verdade que, de certa forma, com esses investimentos que vocês anunciaram na quarta-feira, vocês estão no caminho de verticalizar ainda mais no México, nas operações nos Estados Unidos. Se isso de alguma forma também ajuda você a o, fechar o gap de rentabilidade da produção no Brasil com as operações no exterior também. Enfim, queria te ouvir falar um pouquinho sobre isso aí, por favor. Obrigado. Perfeito. É, bom falando um pouquinho da verticalização aqui no Brasil para tu teres uma ideia no transformador de grande porte é, o que a VEG não produz é a, a bucha os, os isoladores é, e o comutador sob carga né mas é, toda a parte de fio de cobre a construção do tanque a, a construção dos radiadores do conservador tudo isso é produzido internamente né o núcleo, nós compramos o aço da, direto da usina e fazemos a montagem do núcleo. Então, o nosso nível de verticalização aqui no Brasil, ele sem dúvida está no nível da VeG da Motores, né? No exterior, a gente já começou esse processo e parte dos investimentos que a gente apresentou vão nesse sentido, né? Para tu teres uma ideia, nós concluímos eh, esse ano em março a construção da nossa caldeiraria no, no México, uma caldeiraria extremamente moderna, robotizada, automatizada, e ela vai fornecer tanques tanto para o México quanto também para as três fábricas dos, eh, dos Estados Unidos, né? Então, eh, no, no exterior nós não temos ainda o mesmo nível de verticalização. Mas isso é uma oportunidade que está contemplada nos investimentos e vai nos formar, vai nos permitir ser ainda mais competitivos, principalmente a partir do México. Respondi. Tem o Alberto aqui. Obrigado, Alberto Valério, do BSBB. Obrigado pelas apresentações, muito emocionante no início a, também a transição, foi bem bacana. É, sobre a mobilidade elétrica, eu teria uma pergunta, eu queria saber como é que está a competição, parece que o mercado que cresce muito, 150%. É, o que, que a gente pode esperar de margem desse, desse mercado? Sei que ainda está tá muito no início, mas parece que seria uma, uma alavanca do futuro aí de crescimento da VEG da nesse, nesse momento de transição. Bom, uh... A competição existe, né? Um mercado novo, né? Com bastante players, né? Mas a Vega está bem posicionada no Brasil com uma linha de produtos bem, bem robusta, né? Essa é a nossa visão e a nossa presença, principalmente quando se fala em EV Charge, nas né? Estações de recarga, ele é um produto que está muito ligado ao sistema de transmissão, enfim, toda a eletrificação. Uh... Do do, do do building, enfim. Né? Então, a, a gente acredita que a nossa posição no Brasil forte né? com integradores, com assistência técnica, com, com prazos de entrega é, competitivos, tem tem sido a diferença da Vega né? No caso da tração elétrica, propriamente dito, né? ele, de forma geral, esses projetos são projetos que, que eu, eu chamo que eles não são B2B, né? eles são E2E, Engineering to Engineering são então, projetos assim com uma customização elevada e não são produtos de prateleira e nesse aspecto a VEG com a força da engenharia nossa né muito acelerada também pela experiência de motores e inversores ela tem tem sido uh, tem tem se diferenciado dos projetos que a gente tem participado com os clientes né? então é isso que a gente percebe, né? Claro que a VEG ainda tem uma atuação, nesse momento, muito no Brasil, um pouco na América Latina, mas no caso de tração elétrica, especificamente, o Brasil é um, é um forte né, player de, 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 da indústria automobilística. Né? Alguns dos nossos clientes daqui também têm nos, nos convidado a participar de projetos fora do Brasil. Aqui na frente, o Lucas É, é, bom dia, Lucas Lag, da XP. Primeiro, deixar meus votos de sucesso aí também para o Harry, para o Cuba, no plano de sucessão. É, e eu queria, é, acho que como primeiro ponto aqui, explorar com, com vocês o mercado de TID, né? principalmente quando a gente pensa no, no mercado norte-americano. Né, mas acho que a gente tem esse contexto é, do Inflation Reduction Act, né, que está ajudando bastante a ótica de demanda. É, mas eu queria entender um pouco o ambiente competitivo em relação ao incremento de capacidade nos Estados Unidos, né, que vocês estão vendo para transformadores. Né, acho que o principal investimento recente, né, dessa semana, foi para atender o mercado norte-americano nesse segmento de TD. Então, primeiro eu queria entender como que vocês estão vendo movimentos concorrentes, né, pensando nessa ótica de competição nesse mercado. É, e como que vocês avaliam o ciclo futuro né, desse segmento é, nos próximos anos, à medida que esses incentivos governamentais vão cedendo né, e pensando se é, seria razoável talvez pensar num cenário de oversupply, né, à medida que você tem esses investimentos cedendo, é, ou se vocês esperam uma demanda estruturalmente mais forte para esse mercado? É, mesmo num contexto sem esses incentivos mais é, vocais que estão se materializando agora. Então, acho que é um pouco nesse nesse, nesse é, contexto do segmento de TD nos Estados Unidos, seria legal explorar esses pontos. Obrigado. Bom, uh, deixa eu comentar um pouquinho sobre uh, a segunda parte da tua pergunta, sobre a continuidade de expansão do, do mercado, né? É, eu, eu estive agora, há, há dois meses atrás, na, na reunião do Conselho da VEG da Transformadores dos Estados Unidos, e eu aproveitei a oportunidade para conversar com o presidente de quatro grandes utilities dos Estados Unidos. Né? É, e todos eles, é, claro, existe a oportunidade de ganhar o um incentivo. Uh, do ITC que está dentro do, do IRA mas a grande a, a grande é, necessidade deles no negócio de transmissão e distribuição é o produto transformador né? como eu mostrei ali, existe uma lacuna é, de 400 é, 400 GVA é, para os próximos anos né? e todos assim me solicitaram cargas de fábrica para 27, 28. Então a gente vê esse ciclo eh, perdurar, sim. Né? E eh, eu diria que o, o que menos eh, o pessoal está olhando hoje no negócio de transmissão e distribuição é essa oportunidade de ter. A, ter o, o crédito, né? eles estão olhando isso sim é, no sistema de geração. Né? Mas, uma vez que o sistema de geração solar, eólico, tem esse crédito, a interligação dessa geração com o centro de consumo, que é o mercado de transmissão, ele tem que ocorrer independente desses incentivos. Né? Então, a gente vê esse ciclo, sim, é, de forma bem, é, bem duradoura. Quanto ao movimento dos, dos concorrentes, né? é, eu acho que a VEG tem uma vantagem competitiva muito grande, né? é, produzindo a partir, a partir do México. Né? Nós temos aí é, todo o nosso sistema de produção é, integrado entre Estados Unidos e México. Né? Temos eh, um custo operacional adequado e estamos também, como eu comentei na primeira minha primeira resposta, eh, indo para a verticalização dessas fábricas. Então, eu não tenho dúvida que a VEG é bastante competitiva eh, e o crescimento que a gente vem tendo aí mostra isso. Mas parete, por favor. Obrigado, bom dia. Daniel Gasparete, do UTBBA. A pergunta é para o Grilo, ainda explorando um pouquinho mais a questão de mobilidade elétrica. Mas para entender, por favor, em quais segmentos você imagina que tem maior potencial de geração de valor? Seria mais no aspecto de bateria? Seria mais no powertrain? Ou a estação de recarga? E dentro também de segmentos, se você vê mais potencial começando, seja por leves, pesados? Como é que você imagina que seria esse crescimento? E por último, só explorar um pouco com você se você acredita que ter produção local. É realmente um grande diferencial nesse segmento para você poder crescer no Brasil. Obrigado. Bom, a gente percebe que ele que é homogêneo esse crescimento, né? Não tem como desassociar os produtos ligados à tração elétrica dos produtos ligados à, à, à energia, né? Tanto recarga como bateria, né? a gente percebe que é homogêneo, ok? Uh na nossa visão o crescimento de veículos de passeio será realmente muito muito grande muito elevado a VEG tem atuado nesse segmento focado na recarga certo? então a gente percebe, percebe muitas oportunidades e esse naturalmente é um, é, um, é um mercado que o posicionamento local faz a diferença por aqueles aspectos que eu comentei né especialmente estações de recarga DC, onde tem hub de recarga, onde tem serviços, onde tem conectividade. Existe, é, é muito improvável você comprar um equipamento, né? é, importar um equipamento, colocar lá e não ter toda uma, uma, uma atuação eficiente de serviço, de atualização de firmas, Os veículos, de que os veículos vão chegando, novas necessidades de, de, de troca de informação, veículo e estação vão acontecendo então a gente percebe isso, né? então isso a gente acredita que seja que seja um diferencial para estações de recarga uh, quanto ao powertrain mesmo né? o powertrain, o nosso foco tem sido tem sido veículos pesados né? principalmente ônibus e caminhões e nesse momento o mercado de ônibus ele está muito aquecido né? existe um movimento um movimento das prefeituras dos governos estaduais para que se incentive a eletrificação. Isso é um, é um movimento no Brasil muito grande. Exatamente. O Brasil é o segundo maior mercado do mundo de, de ônibus urbano. E, então a gente acredita que a gente também tem uma diferenciação muito boa por estar ajudando a construir esse mercado aqui no Brasil. Bom dia, a Marcelo Mota do Banco JP Morgan. Uma pergunta para os dois, na verdade. Né? Quando a gente vê as apresentações, tem muito dessa parte de monitoramento, sensor, tanto né, na subestação como no, na estação de recarga. Quando vocês olham um business plan, talvez pensando mais para cinco anos, vai ter uma parte da receita do business de vocês que acaba sendo recorrente ou esse monitoramento você vende o sensor e a própria empresa opera ou vocês vão. Ao longo do tempo acabar criando uma nova linha de estar sempre né? é o software do, do recarregador como é que isso encaixa dentro do, da receita futura? Obrigado. Legal, moto. Uh, bom, esse esse movimento de digitalização é um, é um movimento que não é novo, na Vega, A gente já está há alguns anos trabalhando com isso. E o que, que a gente percebeu? A digitalização é um habilitador. Né? ele não é o diferencial do negócio do ponto de vista de hardware, de sensoriamento, ele, ele é necessário, você precisa ter um habilitador. Ao longo dessa jornada aí, a gente identificou para alguns nichos, a parte de transmissão e distribuição é um exemplo, que a digitalização, o sensoriamento, o monitoramento da condição de operação, a saúde do equipamento, somente um equipamento que tem um custo elevado, ele acaba trazendo oportunidades de, de serviço, né, de receita recorrente. Ah, e ela é muito maior, ela é muito maior, ou, ou tende a ser muito maior, do que a própria assinatura do, do software, enfim. Né? Ah, então, a gente tem percebido isso, a OPEG tem, tem dado passo nessa direção à medida que os projetos de digitalização, de censureamento, vão se consolidando. Né? A gente desenvolveu toda essa linha de produtos em um pouco mais de três anos, então tanto o hardware, software, conectividade, cyber security, existe uma série de demandas aí que, que exige, exige atenção, uh, mas a gente percebe que vai haver vai haver uma parte do negócio ligado ao serviço, à receita recorrente, que a digitalização está trazendo. Bom dia, Lucas Barbosa, do Banco Santander. Tem uma pergunta sobre a estratégia de internacionalização, principalmente no business de estação de recarga para EV. É, se você olhar, ficou muito claro que a VEG vai ser um dos players dominantes na América Latina, mas pensando fora, você tem Europa evoluindo bem, com, com meta bem rigorosa de, de, de EVs, né? Estados Unidos, Ásia também. Mas enfim, eu queria entender um pouquinho como é que seria a estratégia da VEG entrando nesses mercados, ou se, se tem interesse em entrar nesses mercados ou não, mas qual a estratégia em relação a primeiro produto. Seria começar com um produto específico, por exemplo, estação de recarga rápida, alguma coisa assim, para depois ganhar share nos outros produtos. Em relação a como se posicionar com empresa de utility, com é, grupos de postos de combustível, é, consumidor final, se na verdade tem interesse em chegar no residencial também em algum momento ou não. Talvez seja um pouco mais difícil de ganhar penetração. Mas, enfim, se puder dar um pouquinho de cor nisso, seria ótimo. Obrigado. Joia, Lucas. Uh, no mercado externo, a gente está começando a dar os primeiros passos. Né? E, e, realmente, existem vários vários canais de venda né? desde, desde a estação de recarga residencial, que é um canal de que a competitividade é, é realmente um drive né? precisa ter preço. E existem os canais de estações, de hubs de recarga, enfim, né? que o serviço passa a ser uma diferenciação. Então, a gente está estudando os mercados, estamos com os primeiros movimentos na Europa, né? mas tudo isso começa com o um produto. Né? Não adianta se você não tiver um produto certificado com as regras. Já é, as né? estações de recarga já é um mercado regulado, né? começam a ter regulações assim, bem interessantes que impactam no produto. Okay. coisas muito simples, como, por exemplo, se houver um shutdown, né? se houver um blackout, e tiver que retomar, né? todas as estações de recarga tem que ter uma. um mercado, especificamente é, da Europa, elas precisam ter um, um tempo randômico para voltar, para não todas voltarem ao mesmo tempo. Quer dizer, então, são particularidades que têm um impacto grande no, no produto, né, muitos em software, que é um pouco mais fácil, mas em outros em, no produto. Então, a gente está numa fase de entender. As, e Escolher os caminhos para poder voltar e acelerar os desenvolvimentos de produtos. Pessoal, tem mais umas duas, três pessoas levantando a mão. Eu vou pedir desculpa, nós vamos pegar uma última pergunta aqui no meio. E depois a gente vai ter oportunidade durante o QA, só para a gente manter o cronograma. E a gente prioriza os próximos na próxima sessão de QA. Oi, pessoal, André Mazini do CIT, obrigado. É... Pergunta sobre baterias, né? Então, como vocês colocaram, os módulos e as células não são feitas no Brasil, vêm de fora, e aqui só os packs. né? se então, vocês pudessem abrir de que geografias que vocês trazem módulos e células, né? A Ásia é muito grande, tem Panasonic, CATL, Samsung por aí vai, então se vende lá de fato. É, como é que vocês pensam numa diversificação de química também, né? Acho que a química não está tão definida, está muito evoluindo, né? A qual vai a química final das baterias, então diversificação da química, de geografia. Tem muita geopolítica envolvida em bateria também. Então, essa é a primeira. E o segundo follow-up rápido na pergunta do Lucas. Se a gente vê mudando o governo nos Estados Unidos, voltando do Trump, parece que ele é muito menos animado com renováveis do que é atualmente o Biden. Então, aquele Kager de TD muda alguma coisa se tiver o Trump. Parece que a energia antiga não renovável é mais próxima dos centros consumidores, talvez precise de menos linhas de transmissão. Né? Então são essas duas. Obrigado. Ok, quanto às células de bateria, hoje a VEG compra células de bateria de fornecedores da, da Ásia, né? Tier One, e não somente de um, né? porque é um produto relativamente padronizado. Né? E, então, e basicamente a China é, é o maior, é maior produtor mundial. Quanto às químicas... Realmente, existe até uma incerteza do futuro, quem vencerá, mas o que a gente tem percebido, a que tem investido bastante nisso, no sentido de entender, temos laboratórios, temos uma série de projetos com universidades, com institutos, e existe realmente um grupo forte dedicado a isso. O que a gente tem percebido é que essas químicas elas elas vão se diferenciar mais ainda do que já estão agora hoje basicamente é, é o LFP e o NMC né, que são assim os os top of mind né? mas elas vão se diferenciar mas elas vão se diferenciar em função da aplicação existem aplicações por exemplo um caminhão de mina que vai lá leva uma carga e volta a carregar em 30 minutos e faz isso 20 vezes por dia, 20 cargas, dá para ter uma química mais suscetível a esse tipo de, de volumes de recarga. Já outras têm um foco mais em custo, como o sódio que tem vindo, a gente também está participando de alguns projetos com a Unicamp, está estudando isso. Enfim, então as químicas ainda há um momento de... de vai chegar um momento de estabilização, mas a gente acredita que todas elas são importantes em função da aplicação. Não, agora respondendo a segunda parte da tua pergunta, né? a, a percepção que nós temos e é, isso vem vem pela ótica dos nossos é, dos nossos clientes das das é, esse movimento ele deve deve perdurar, né, é, independente é, de governos, né? isso está acontecendo no mundo todo né? então eu, eu acho que esse ciclo aí ele, ele perdura Obrigado pessoal pelas perguntas Vou agradecer mais uma vez aqui Não. o Grilo e o Carlos pelas apresentações nós vamos fazer uma pausa agora para um café e até para o pessoal que está acompanhando online, a gente está na programação aqui voltar às 11h20 da manhã, tá bom? Muito obrigado Bem-vindos de volta. Vou chamar agora ao palco o André Rodrigues para fazer a apresentação sobre a atualização financeira. Por favor, André. Olá a todos, aqui presentes. E o pessoal que está acompanhando remotamente em casa, é um prazer estar aqui para passar uma breve atualização financeira e dos negócios da VEG. Então vamos começar com o desempenho da nossa receita. Nos nove primeiros meses desse ano, a VEG cresceu. 9,2%. Quando a gente vai, vou ter a oportunidade de falar um pouco em cada negócio, sem dúvida, a área que está apresentando o melhor destaque, como já foi o ano passado, era de geração, transmissão e distribuição, com 13% de, de, de crescimento, eu acho que o, o, comparado com o ano passado também, o mercado externo está ganhando um pouco mais de relevância, com 53%. Que representa das receitas da companhia dedicada ao mercado externo. Lógico que a mensagem é que a diversificação dos nossos produtos, a, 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 e eu, a diversificação de produtos, a presença em vários segmentos onde a VEG atua, tem ajudado a gente a apresentar taxas de crescimento em diferentes ciclos de mercado. Mesmo num ano onde depois de uma forte demanda dos últimos três anos uh, o mercado entrando numa normalização a gente consegue encontrar ainda oportunidades de crescimento quando a gente fala de ciclo curto eu acho que a gente pode dizer sim que nós estamos tendo um bom desempenho tanto no mercado doméstico e no mercado externo e no mercado e, e, e na parte de ciclo longo sem dúvida, né? um, também uma boa oportunidade para os negócios industriais da VEG e também o negócio de transmissão e distribuição, como apresentado pelo Carlos hoje de manhã. Vamos falar um pouquinho agora de cada área de negócio. Nós conseguimos apresentar crescimento, então, no acumulado desse ano, nas quatro áreas de negócio principais da VEG. Quando a gente fala da parte de equipamentos elétricos, eletrônicos industriais, que é a maior. Parte da nossa distribuição da receita, representando quase metade da receita da VEG, e com a maior parte exposta ao mercado internacional, com quase 32% das receitas no mercado externo. Aqui nós estamos falando, então, de motores industriais, redutores e produtos de automação. A nossa diversificação também de produtos, a né? Constante desenvolvimento de nossos produtos e a exposição em segmentos que tem contribuído para a VEG, como óleo e gás, mineração, água e saneamento, papel e celulose e agronegócio, nos levou, então, nesses nove primeiros meses, um crescimento uh, de 8% uh, uh, acumulado. Quando a gente passa, então, agora para a geração, transmissão e distribuição, onde nós estamos falando dos transformadores, de força, transformadores de distribuição e também soluções voltadas a renováveis e a transição energética na parte de geração, solução de geração solar, eólica, hídrica e térmica, nós podemos destacar que no Brasil nós tivemos um desempenho, como o Carlos apresentou também, muito positivo na área de transformadores. Também uma boa carteira de produtos importante no negócio eólico, mas mesmo assim não foi capaz de compensar o momento mais restritivo que nós estamos vivendo com geração solar nesse ano. Quando a gente vai para o mercado externo, sem dúvida, a parte de GTD no mercado externo está concentrada em transmissão e distribuição e é graças ao momento excepcional que nós estamos vivendo. Tanto na América, do na América do Norte como México e Estados Unidos, trazendo um crescimento excepcional de 56%. Indo agora para a parte de motores comerciais e appliance, a gente acho que desde o começo do ano vinha comunicando que esse ano era um ano mais de normalização, depois de, durante a pandemia, um momento de demanda muito elevada, sobretudo no Brasil. Acho que a boa notícia é que quando a gente começa a olhar a carteira, a entrada de pedidos nos últimos meses está mostrando um processo de recuperação. Nós esperamos que isso se seja mais consistente, mostrando que essa parte do mercado doméstico começa a reagir. E no mercado externo, aqui o desempenho está ligado a esse 5% de crescimento às nossas unidades nos Estados Unidos e no México. Tintas, na parte de tintas e verniz, nós estamos falando aqui numa completa linha de produtos de tintas industriais líquidas em pó e vernizes industriais, assim como na parte de motores comerciais e para os domésticos, nós tivemos um momento muito mais restritivo no mercado externo, mas a boa notícia também como nos no, no negócios de motores comerciais que a carteira de pedidos vem melhorando constantemente nos últimos nos últimos meses. Falando um pouquinho agora do nosso resultado operacional, quando a gente olha aqui o desempenho nos nove primeiros meses desse ano aqui 29,6 quase 30% de crescimento, sem dúvida, né, que uh, o fato da VEG apresentar constantemente planos de racionalização de despesas e custos, né, a melhoria dos resultados das operações Desse ciclo longo, a melhoria dos resultados das operações fora do Brasil e também o mix de produto tem contribuído para esse crescimento uh, de resultado operacional. E, e a margem, quando a gente olha a, a margem histórica desse período acumulado, é a melhor margem nos nove primeiros meses desse ano, 22%, uma margem também muito atraente e muito saudável avançando, falando como o Desse colocou, né, o principal indicador de desempenho da companhia é o retorno sobre capital investido. A nossa capacidade de desenvolver negócios com bons retornos, a nossa disciplina e alocação do capital e a otimização do nosso plano de capex nos levou aí a atingir um desempenho excepcional de 35,4% nos nove primeiros meses do ano e temos expectativas que constantemente nós vamos entregar retornos atraentes. O Décio falou, retorno ao seu capital investido e geração de caixa. Né? E nesse slide a gente mostra como tem se comportado, nesse período aqui de 2013 até o terceiro trimestre, a conversão do EBITDA em geração de caixa operacional. Se nós considerarmos... Essa série, até 2020, nós temos uma média de, gerada, de conversão de bit e de encaixe operacional de 94%. O que, que aconteceu logo depois de 2020, quando nós tivemos um ano, também um período muito excepcional, é que, durante a pandemia, nós tomamos uma decisão estratégica de aumentar a capital de giro operacional, como vou apresentar uh, no, no próximo slide, que impactou. Uh, essa conversão de EBITDA em caixa operacional. A boa notícia é que, quando a gente olha no terceiro trimestre, no acumulado uh, dos últimos 12 meses, nós estamos voltando uh, próximo à, à normalidade. Né? E é fundamental esse processo de geração de caixa operacional para financiar o crescimento da companhia. Falei sobre capital de giro, nós vínhamos uma tendência positiva de redução de capital de giro. E como já comentei, durante a pandemia nós tivemos uma decisão muito correta, estratégica, de aumento dos nossos volumes de estoque para garantir que nenhum cliente da VEG tivesse algum problema de falta de produtos oferecidas pela companhia, por a companhia não estar preparada para atender no momento crítico da cadeia de suprimentos que o mundo viveu naquele momento. E hoje as coisas estão voltando próximas à normalidade. Nós tivemos ao longo desse ano uma melhoria no giro dos estoques e também uma evolução positiva no prazo médio de recebimento. Falando então agora sobre os investimentos: um aumento de 60% nesse ano, né? um aumento esperado. Nós atingimos nos nove primeiros meses 1 bilhão 220 milhões. O foco nos investimentos da companhia continua os mesmos né? seja expansão de capacidade, aumento da internacionalização. Automação e robotização das nossas unidades. Uh, ao longo dos últimos anos, a VEG sempre investe algo como entre 3% a 5% uh, da sua receita operacional líquida. Em alguns momentos, como a gente viu aqui em 2014, isso pode ser um pouco mais acima, mas em média, a gente sempre tem operado uh, nesse patamar. O Carlos Grirus e o Carlos Prins tiveram a oportunidade de falar sobre os investimentos nas suas respectivas unidades de negócio e agora eu vou falar um pouco mais das outras unidades onde a VEG está, então, investindo e colocando os seus investimentos. Bom, começando aqui pela, pela Índia. A Índia, a nossa história nesse país começou há cerca de 12 anos atrás, um pouco mais que isso, onde nós começamos com uma fábrica de média tensão de geradores. No ano passado, nós fizemos um movimento muito importante, inaugurando aqui ao fundo né, a fábrica de motores de baixa tensão, e agora a gente está fazendo uma ampliação na unidade é, para começar a produzir aerogeradores. É um país que tem um grande potencial, um mercado muito atraente para os nossos produtos, e a Vega, então, está concluindo um novo passo uh, estratégico muito importante, com a conclusão estimada para o final desse ano. Seguindo um, uma, uma unidade que constantemente a gente vem praticando investimentos de aumento de capacidade, devido ao sucesso da VEG no mercado chinês, entrando em novos segmentos, ganhando participação de mercado, que é a fábrica de Rugal, a fábrica mais moderna que nós temos no grupo. Né? Então, outro passo importante, o investimento de 12 milhões, que vai nos ajudar. A, além de modernização, um passo importante para o aumento da verticalização local, seguindo o, o, o objetivo que nós temos de cada vez mais levar a verticalização, modelo que nós temos aqui em Jaraguá do Sul é, para o resto do mundo. O Carlos já comentou também uma, uma aquisição de terreno muito importante, uma área de 640 mil metros quadrados no México. É, depois dessa aquisição no México, nós vamos ter um total de disponibilidade de área de 1 milhão e 200 mil metros quadrados. É, e, é, graças a esse investimento, né, a gente vai estar tá, tendo condições para, no futuro, continuar o nosso processo de expansão dos nossos negócios, para atender toda a América do Norte, sem dúvida, um dos mercados mais importantes para a VEG. Aliado ao fato que é muito próximo às nossas instalações, que vai. Possibilitar a ter mais eficiência na integração dos processos produtivos e também nesse processo de verticalização da continuidade. Portugal, também uma nova unidade aqui ao lado esquerdo, né? e graças a essa nova unidade nós vamos poder aumentar a nossa capacidade de produção de motores de maior porte e motores uh, anti-explosão e centralizar também as operações, migrando ah, as operações de Maia para Santo, Santo Tirso, centralizando, ganhando mais produtividade e aumentando capacidade de produção. Falei do exterior, mas a gente sempre também investe, investe no Brasil, vai continuar investindo no Brasil, o investimento ah, em Itajaí, no negócio da automação industrial, buscando verticalização eh, da automação, expansão da. Capacidade produtiva e também uma nova fábrica de tomadas e interruptores para o negócio de infraestrutura predial, residencial e comercial. E finalizando né, o, o capítulo de investimentos, uh, também em Jaraguá do Sul, nós estamos fazendo várias expansões das unidades produtivas né, para aumentar a, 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 a capacidade de produção de componentes. E graças a esse investimento, nós teremos na Veg Motores um aumento de capacidade de 25% a capacidade adicional após completar todos esses investimentos. Finalizando a minha apresentação, as principais mensagens que eu gostaria de deixar para vocês é primeiro que é, nós vamos continuar trabalhando para entregar mais operacionais e retornos saudáveis, acima da média do mercado, e isso graças ao fato de nós continuar desenvolvendo as nossas vantagens competitivas, como a verticalização, vários exemplos praticados aqui hoje, o nosso contínuo plano uh, de ganhos de produtividade, eh, ganhos de, de, eh, através de robotização, automação, isso a VEG vai continuar desenvolvendo para a gente continuar entregando uh, algo diferenciado. Outro ponto que eu coloquei é a normalização da geração de caixa operacional. Eu mostrei que nós tivemos um momento onde nós tivemos que abrir mão disso para continuar o nosso processo de crescimento. A boa notícia é que, se nós pegarmos os últimos 12 meses, isso a conversão do EBIT em geração de caixa operacional já atingiu 97%, voltando à nossa normalidade. E esse processo vai ser fundamental para a gente continuar financiando. O nosso processo de investimento. E os investimentos, esse aumento de investimento, para suportar todo o nosso processo de crescimento aliado aí com a nossa missão de crescimento contínuo e sustentável. Muito obrigado, encerro aqui a minha apresentação. Obrigado, André. Vou chamar agora ao palco o Hari para fazer a apresentação final sobre a estratégia da VEG. Novamente, bom dia a todos. Ok. É, isso não é minha. É. Isso. Okay. Bom dia a todos. É, eu vou fazer uma breve apresentação para mostrar para vocês oh, por que a VEG é otimista. É, é, em, com a, o, no projeto de continuarmos a crescer, mesmo mediante muitas vezes uma, uma análise de a economia está se acomodando, né, que nós vimos através de recentemente tivemos um boom na área industrial, está vendo uma acomodação, isso é preocupante, não é preocupante, né? não, nós estamos otimistas né, em relação à veg e ela continuar crescendo. Ela tem inúmeras iniciativas, inclusive não só por parte da VEG, mas o mercado aonde a VEG está inserida, onde a VEG está, está exposta, exposta, ela tem muitas oportunidades, né? isso que eu vou é, transmitir para vocês. É... E a primeira coisa para isso, né? Primeiro eu vou falar um pouco desses últimos três anos. Esses últimos três anos, é aqui não deu para ver, né? Nos três anos, é, o que, que aconteceu? Você sabe que depois da pandemia, é, veio é, um, um, uma forte demanda por produtos industriais. E essa forte demanda por produtos industriais, a VEG teve a capacidade. A VEG continua sendo uma empresa, apesar de grande, uma empresa muito ágil, né? Ela teve a capacidade de fazer investimentos rápidos, eliminar gargalos. Né? Na área de logísticas, todo mundo teve problema, mas a VEG foi bem sucedida é, nisso. E a VEG conseguiu né, atender uma grande parte desse crescimento da demanda. Isso, aliado a alguns investimentos que já vínhamos fazendo de estrutura de vendas em muitos mercados fez com que a VEG teve ganhos de market share. A VEG teve ganhos de market share durante esses não só crescimento de vendas, pelo aumento da demanda, mas a VEG teve melhores posicionamentos em muitos mercados, principalmente na área de motores de baixa tensão e inversores. Né? A VEG cresceu nesses dois mercados. Não foi só o aumento da demanda, mas também teve esse crescimento. Nesses últimos dois anos, também, eh, nós tivemos destacadamente um crescimento de receita na energia solar, principalmente em 2022. Agora, em 2023, sofremos um pouco. TD já desde 2021, 2022, continua 2023, foi também um, um, um número significativos e impressionantes. Então tudo isso, né, trouxe melhoras de margens e principalmente houve um carregamento de muitos resultados disso para melhora de margem até para 2023. E nesse período já foi já foi mencionado aqui, já foi esses temas já foram tratados aqui. É, a VEG investiu em três importantes negócios que serão muito importantes para a VEG. Né? Investimos em engenharia, produtos, exemplo, na área de aerogeradores, vocês sabem que nós tínhamos aerogeradores 2.1, fomos para 4.2 megawatts, estamos agora para lançar a máquina de 7 megawatts, isso trará boas oportunidades pela frente. Na mobilidade elétrica, vocês viram grilo aqui mencionando qual é a situação que a VEG está hoje. O PEG tem muitas oportunidades, está preparada para isso, principalmente no mercado brasileiro, e armazenagem de, de, em baterias. Isso nos trouxe esse crescimento aí em 2020, 2021 e 2022, os patamares de 30,9% a média. É, aí eu, vamos agora para 2023, particularmente. 2023. Alguém já me perguntou ontem, a China, né? Nós fomos também impactados, a economia da China caiu os resultados e não impacta só diretamente a receita da Vega, né? Impacta um monte de consumo que impacta a receita de coisas no mundo inteiro. A China teve uma um, um papel importante nisso, o conflito na Europa. Então houve uma uma acomodação Aquela grande demanda que vinha das, da área industrial, houve essa acomodação, a VEG sentiu isso, vocês viram, principalmente no terceiro trimestre. Então, essa acomodação, claro que também influenciado pela alta taxa de juros, o menor crescimento do PIB projetado, né? já também em 2023. Então, 2023 começou a mudar o panorama dessa grande demanda. Então, como é que a VEG vê isso? Como é que nós enxergamos né? é, daqui para frente? É, sem dúvida, houve uma queda do PIB mundialmente falando, aqui falando macro, né? em 2023, ainda é previsto para 2024 uma, uma pequena queda em relação a 2023. É, podemos dizer que nos produtos de ciclo curto, né? é o que nós estamos sentindo. Uh, uma uma acomodação vamos chamar assim para não falar em queda mas ali tem muita pressão de preço mais quando tu fala em valor né tem muita questão de questão de preço também né que os insumos começam a cair vem a pressão de preço na receita dos motores eh, de curto ciclo de, de ciclo curto mas já se vê agora querendo ser otimista em 2025 padrões bons de PIB são as projeções e aqui só um índice que eu não trouxe aqui, mas tem um índice chamado é, Purchasing Management Index, né? que é da área de compras, que eles pesquisam o negócio do curto prazo. Né? Como é que vai ser mês que vem? Vai entrar mais pedido? Vai, a produção vai ficar melhor? Né? Mês a mês, mas eles fazem a mesma pergunta. E, e o mesmo mês de eu, de hoje, de eu, que você está vivendo hoje, no ano que vem. No ano de 2022, eles sempre previam que a coisa ia ficar estável ou para menos em 2023. Na, na realidade, o número era abaixo de 50, que dizia ó, não vai ficar melhor. Né? E de fato, o número ficou vermelho, né, o ano todo de 2023 até agora. Mas quando se pergunta isso hoje para outubro de 2024 o número é verde, né? Na verdade, já está em número 60. Já prevém, né? em outubro de 2024, né? Que as coisas, as produção, a produção vai estar melhor, uh, o índice de entrada de pedir vai estar melhor. que Isso é um sinal daqui até coincide com esse 2025 do PIB que começa a melhorar, né? É uma, uma coincidência com isso. Então, isso, é, falando do negócio do macro, né? Para a própria Alemanha, para a Alemanha esse ano foi muito ruim, como foi a China, é, a Alemanha não, a Europa, e a tendência é melhorar a Europa em relação a 2023. Mas o que tem, além disso, que é uma análise macro, né, o que importa são as inúmeras outras é, é, oportunidades que estão acontecendo no que, no, que, o que se chama de transição energética. São a, a transição energética é um nome macro que se dá um monte de iniciativas que tem por aí. Mas, além disso, também tem a Near Shore e Reshoring nos Estados Unidos, que isso está trazendo inúmeras oportunidades. O próprio Carlos falou aqui: o um movimento desse Near Shore, Reshoring, que estão fazendo de condomínios industriais é, no México para ser o Near shoring né? está trazendo inúmeras oportunidades no México para transformadores. Muitas indústrias estão se colocando também nos Estados Unidos, voltar a fabricar, que antes era importado de alguns lugares né, da Ásia. Né? Então, isso tudo está trazendo mais oportunidades para nós. É isso que aconteceu no passado, a Veg está ganhando oportunidades com esse movimento. E aí foi comentado aqui, ó, pergunta, o próprio IRA, né, os investimentos na energia renovável, investimentos de infraestrutura, né? os Estados Unidos é, tem muitos incentivos para crescer a indústria de investimentos em energia nos Estados Unidos. Então isso é sinal só positivo. A mobilidade elétrica investimentos em mineração. Mobilidade elétrica, o Grilo comentou aqui, que está acontecendo no Brasil, nosso foco em mobilidade elétrica quando nós planejamos receita, né? é Brasil, hoje, está muito focados em ônibus, né? e aí já tem números expressivos, né? importantes no curto prazo, ou vamos dizer, médio prazo, importantes, mas isso é um negócio que começa por aqui e depois se segue os ônibus pelo mundo. Os né? fabricantes de ônibus, a gente vai seguindo o mundo, criando o track record, nós acreditamos muito nesse mercado, é onde nós estamos investindo. E virão outras oportunidades, o EV charging, que foi comentado. Então, isso aqui, eu diria que é, uma, é um negócio que nós, a curto prazo, nós vamos começar a ver bons resultados. E o que é importante? Quando pega a mobilidade elétrica para o mundo, o legais sempre foi um setor muito importante para a VEG e continua sendo. A gente não está vendo nenhum arrefecimento de investimento no negócio de óleo e gás. O setor de óleo e gás, é, eles vão investir, são muito em captura de carbono. Vocês já ouviram falar no e-fuel: né? tem, tem captura de carbono, tem é, com hidrogênio verde, vão fazer combustível sintético, né? tem muitas coisas aí pela frente. Mas para a bateria em carros elétricos, a mineração tem que investir, vai ter que investir muito. E a VEG tem uma presença consolidada muito forte na mineração. Né? Na Austrália, na África do Sul, no Chile, no Brasil, né? a VEG tem, a VEG em mineração. Se tem um setor que a VEG é diferenciado em presença de market share, é na mineração. Novos segmentos e oportunidades para produtos tradicionais da VEG. É, isso também falando agora da transição energética, já comentei alguma coisa: o hidrogênio de baixo carbono, captura e armazenamento de carbono, combustíveis sintéticos e biocombustíveis. Todos esses investimentos, todos eles, né, precisam de motores, inversores, transformadores, BOP elétrico. Né. E se o hidrogênio verde, o Brasil, for um país que terá produção de hidrogênio verde, inclusive para exportação, o parceiro dos construtores de todas as usinas não vai ser só a WEG, mas tenho certeza que a WEG está lá, né? e com uma oferta de produtos é, muito importante, porque é, quem faz essas usinas né? são clientes que a WEG não está nesse negócio particularmente, mas são compressores, são, são fabricantes tradicionais da indústria mecânica que a Veg tem relacionamento hoje conhece a Veg, e para estar no Brasil vão dar preferência para, os, para a Veg estar com eles, né, compondo todo o pacote elétrico, né, para construção dessas usinas. E claro, né, se tiver construções dessa usinas por empresas brasileiras, melhor ainda, né? Mas a Veg está preparada não só para contar com Desenvolvimento de indústrias brasileiras, construindo agora me lembro o nome que estava comentando, eletrolisadores ou coisa desse tipo, né? Mas também essas que estão fora, porque a WEG está lá, tem presença nessas indústrias. Nós só temos é, é só é, customizar alguns produtos, fazer alguma coisa para ser o parceiro deles, né? É, em todos esse negócio, né? captura de carbono, armazenamento de carbono, combustíveis sintéticos, biocombustíveis. Isso é uma essa transformação, a VEG está presente, está trabalhando, nós estamos até a estrutura interna trabalhando especificamente quem está investindo nisso. Eficiência energética e descarbonização. É, um movimento da descarbonização, isso é irreversível em todas as áreas. Né? Não estou nem falando do carro elétrico somente. Né? Todo mundo né, está no caminho da... Na descarbonização. As indústrias, né, para a descarbonização, vão ter que se eletrificar mais. Né? A solução para tirar combustível fóssil é transformar em uso da eletricidade, em vez de gás, em vez disso, em vez daquilo. É ter mais eletrificação. E, além de ter mais eletrificação, é ter produtos mais eficientes, né? já se vê no mundo vocês sabem que num determinado momento se fez um movimento muito forte de exigir motores com maior eficiência isso voltou a ser forte no mundo mas está voltando também a ser forte no mundo a troca né a troca que nem a, a troca traz um mercado de imediato maior do que é né do que é o normal, né? por exemplo, uma troca de ônibus em São Paulo, o mercado agora é imenso, depois se regulariza tantos por mês. Né? Então está tá voltando a se discutir a, a, a troca de, como se discutia, a lâmpada já foi resolvido, mas a, a troca de motores e outros produtos né? para mais eficiente. E aí entra também o negócio que foi comentado aqui da... Ah, não não foi falar sobre mobilidade mas comentamos em outra reunião sobre a digitalização né a vez na área de automação ela também é uma unidade forte né automação é, é, automação de manufatura automação na indústria de processo né e, e nessa área de automação com a digitalização é, a busca por mais eficiência nos processos, vai fazer para economizar energia, para, para produzir mais com a mesma energia. Isso tudo é, é descarbonização é usar mais, menos recurso e menos energia. Vai trazer também um aumento do mercado para digitalização e para a automação. Né? Então, isso tudo, isso tudo é positivo para todos os negócios que nós estamos envolvidos. Né? A energia renovável. Ela é a base de tudo isso, é a base de toda essa transformação. O armazenamento de energia está junto com isso, é a consequência é, dessas novas energias. Armazen... É, energia renovável. E o equipamento de proteção e manobra de sistemas, a energia elétrica precisa de tudo isso, né? precisa ligar, desligar, manobrar, proteger. Né? E a VEG está se estruturando para ser mais forte nisso. Né? A VEG nessa área... Ela hoje tem no Brasil, na Argentina, na Colômbia, na África do Sul, eh, esqueci alguma, Grilo. Em México, né? E nós estamos agora vendo como é que nós podemos expandir também essa expertise da VEG em função dessa demanda no mundo, né? Então, isso são todas as oportunidades né? que estão que tá acontecendo no mercado. VEG está olhando tudo isso, está se estruturando para tudo isso, está investindo em produtos para tudo isso. Aí. É, então, é, qual é a estratégia, quais são os principais direcionamentos da VEG agora é, para para seguir, né? é, Agora um complemento, não é tanto aqueles cenários, os negócios, as iniciativas. Qual é a estratégia global da VEG? De forma geral, a Veg continua buscando um crescimento de dois dígitos. Eu quando falei ali de de, de legado, né, eu agora estou me lembrando de um, de um deles, né? Isso foi em 2008, né? Quando nós decidimos 2009, acho né, desse, colocar na missão da Veg o crescimento contínuo e sustentável, né? Eu acho que isso ficou muito gravado na Veg isso foi um acho que foi um sucesso porque eu acho que com essa frase né é, com essa missão é, ninguém cresce se não inovar se não desenvolver em gente se não investir em tecnologia né, eu acho que cobre tudo e a veg a WEG eu acho que não vai largar a mão né é, desse de, desse direcionamento é, porque é um direcionamento que tem dado muito certo, que é perseguir o crescimento contínuo e sustentável. Então, buscar o crescimento de dois dígitos. E como é que nós fazemos isso? É a vinda de crescimento através da internacionalização. A VEG tem movimentos todo ano de algum passo. Não é simplesmente crescer no mesmo lugar X%. Qual é o novo lugar? Qual é o novo segmento? Qual é a nova? Todo ano a gente tem que dar um passo novo e diferente. Se vocês percebem todas as ações que a gente tem feito, além, claro, de crescer nos mercados que a gente já está presente. Novos negócios. Vocês viram que na nossa última revisão, a VEG eh, firmou fortemente esse compromisso de novos negócios para ajudar a construir um mundo mais sustentável todos os novos negócios que a VEG está envolvida, energia renovável, armazenamento de energia, mobilidade elétrica, é, é, estamos envolvidos em todos esses negócios, né, para um mundo mais sustentável, que é o um mundo é, acaba sendo o um mundo da eletricidade, o é um mundo onde nós estamos envolvidos, mas sempre com essa com esse direcionamento e mais e melhor a VEG não não esquece disso nunca, nós somos uma empresa é, que tem um outro lado muito forte, nós não somos só mercado, nós não somos só produto, né? nós somos também custo, nós somos gestão, nós somos é, cortar custo o tempo inteiro, né? é, melhorar processo o tempo inteiro. Né? A VEG a não tem uma estratégia que escolhe uma coisa. né? ela tem ela trabalha todas as frentes estratégia de aquisições vai continuar é, agora foi a maior que nós fizemos é, e continua a mesma né é, para conquistar novos mercados trazer novos segmentos ou trazer tecnologias que nós não temos e o modelo do negócio isso aqui é a maneira como nós descrevemos o modelo do negócio continua o desenho isso só são dois itens, né? é que a VEG continua tendo essa estratégia financeira que nós temos, que nós chamamos de disciplina financeira, e a verticalização. Né? É assim que a VEG. Esse é o desenho da VEG, esse é o modelo da VEG. Né? A, é a palavra conservadora é, não dava certo, é, é disciplina financeira, e nós acreditamos que nós sabemos é, fazer. É, é, e bem feito, né? É, todos os componentes e todas todas os produtos manufaturados, né? É, que estão na nossa cadeia de, de, de produção, né? E agora especificamente no mercado externo, só para dar uma um highlight here, aqui, é, continuar avançando globalmente em motores elétricos, novas fábricas, opa. É, novas fábricas e expansões. Aqui vai ter investimento na China, na Índia, no México, Portugal e Turquia. Incorporação dos negócios da Regal Rexnord, que tem fábrica nos Estados Unidos, México, Canadá, Holanda, Itália, Índia e China. Isso é o que tem como passo. Aqui, quando se fala em, em Regal Rexnord, não é só motores elétricos, nós também vamos estar trazendo é, é, duas ou três, João. Fábrica de. Alternadores. Duas, Duas falhas de alternadores, uma no México e na China, né? de alternadores. Isso a alternadores da VEG ainda não era uma empresa com, com de expressão no mercado externo. E agora vão passar a ser, Então muda a estratégia em alternadores. Crescer assim uma da média em inversores. Isso aqui são os destaques, né? tem inúmeras. Mas crescer acima da média em inversores e redutores com a estratégia de motion drive, já foi mencionada essa estratégia aqui, até com a permanência do Cuba eh, por. Não passou de oito meses, que tem problemas que não vale a pena eh, falar aqui, mas eh, ficou quase oito meses nos Estados Unidos, eh, morando lá, comandando a VEG a, a aqui, eh, para tratar a implantação. A estratégia de tudo isso e o Manfred na Europa, né? Para nós fazer isso acontecer. Você sabe que a VEG tem uma participação muito boa em motores de baixa tensão, mas a nossa participação em drives, em inversores, ainda é muito pequena, né? E temos competitividade, temos produto, só está faltando agora investir na estrutura de suporte, na estrutura de approach, nos, no serviço, em colocar isso junto, né? e colocar também os gear, né? Agora nós também somos um importante fabricante de gear para nós trabalharmos isso e essas ofertas têm que ser direcionadas tal, a segmentos que a VW não tem uma presença muito grande. Por exemplo, né? A Rigol Beloit, não é Rigol Beloit? Né? Rigol Beloit é da época que eu era mais novinho, né? A Rigol, a Rigol né? Ela, ela é tem uma presença importante em food and beverage. A Veg tem uma presença importante em food and beverage, é, mas na Europa, não nos Estados Unidos. Né? Então, essa presença de food and beverage usa muito é, de hidrais. Né? Então, isso vai abrir a porta, vai dar um canal novo né, para nós avançarmos com a estratégia do pacote completo. E aproveitar as oportunidades de ter dia nas Américas, o Carlos falou muito bem aqui na apresentação dele, Aqui eu acho que tem uma, uma jornada longa, aqui de, de muito crescimento e oportunidades. É, Dinâmica de crescimento é, no mercado brasileiro. Continuar desenvolvendo negócios tradicionais de motores, drives, controles e GTD. Aqui a VEG ela, ela tem uma presença de liderança em todos esses negócios. Mas a VEG tem que trabalhar o tempo inteiro, né? Eh, para manter essa posição e sempre tá, ah, estar se ah, trabalhando esse mercado de forma a atender eh, cada vez melhor. Expandir ofertas e soluções para eletrificação, automação e digitalização. Aqui vai ser uma área que a VEG vai, eh, vai aparecer com bastante novas ofertas né, de produtos. É de, na área de switchgear, de automação, é, de digitalização, nós estamos fazendo os produtos digitais, mas em todos os setores. Né? Seja, a VEG é muito forte na área da indústria, na área da infraestrutura, nós estamos, não somos muito fortes, mas avançamos muito. Infraestrutura, quando a gente fala, é portos, aeroportos, né? é na área de infraestrutura. E agora estamos indo para a área de buildings, né? É, buildings, builds, construção, construção que nem isso aqui. Né? Então, queremos fortalecer a nossa posição na área de builds, e aqui nós vamos aumentar bastante a oferta nessa área, né? e isso aqui nós vamos começar a criar uma, uma, uma sinergia com os nossos negócios atuais e ampliar a oferta do nosso produto e crescer. né. Fortalecer as soluções para energia renovável, aqui o fortalecer, aqui eu incluo... É, a oferta de eólica, solar, armazenamento de energia e o que vier de novo aí de energias renováveis que nós temos que trabalhar, porque é, tá, o hidrogênio verde está aí, isso é uma, uma maneira geral, nós temos que se, se estruturar para trabalhar todas essas energias novas que estão vindo aí. participações de destaque em novos segmentos, power para ônibus e caminhões, já mencionei, infraestrutura de recarga de veículos elétricos. Quando alguém me perguntou no Brasil, né, qual que é o, né, eu acho que no Brasil no curto prazo, né, o que vai mais dar uh, uh, aumento percentual de contribuição, vai ser powertrain para ônibus e caminhões, e infraestrutura de recarga de veículos elétricos, né. Esse negócio tá vindo, está vindo, né, e, e vai ser um negócio importante. Isso em quatro, cinco anos, imagino que vai ser um negócio muito importante. E aí, por último, quero falar sobre a ACG, é, a VEG. A WEG sempre foi uma empresa muito bem reconhecida pelo, pelo mercado, pelas, pelas entidades, né? de exemplo de governança, de participação social na comunidade. É, sempre foi referência para muitas outras empresas, né? mas nos últimos dois, três anos a Vail resolveu se estruturar isso, né? estruturar tudo isso de uma maneira muito mais robusta e não só tratar é, as coisas que nós vinhamos tratando, mas garantir que sejamos, é, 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 sejamos cada vez mais, né? estejamos cada vez mais presente no aumento Dessas ações. E não só no Brasil, mas também agora fora do Brasil. A Vega agora tem um terço dos nossos colaboradores fora do Brasil, um terço, 40 mil, um terço está fora do Brasil, 12 mil, 12 mil, 12 mil e pouco fora do Brasil. Né? Então nós temos que começar a envolver tudo isso. Então nós estamos começando a se estruturar, criamos uma. uma opa! Hoje temos uma política de sustentabilidade que engloba todo mundo, uma política de investimento social que englobando todo mundo. E aqui tem dois reconhecimentos que eu trouxe. Olha o que mudou já com todo esse movimento que nós estamos fazendo em dois anos. Né? Por exemplo, ali o Sustenalytics, isso é novo para mim também. É, nós estamos entre o menor nível de risco do setor, né? Mas o que não é novo para mim é o Ecovades, né? Nós éramos medalha de bronze, isso são 100 mil empresas que são pesquisadas no mundo. E medalha de bronze, nós éramos classificados em sustentabilidade entre as 50 melhores classificados, isso não é o. Algo... Estava lá entre as 50. Né? Dois anos, começou esse trabalho aqui, nós estamos agora na ouro. A ouro nós estamos entre as 5. Os 5% das 100 mil mais bem classificadas. Né? E aí tem o platina acima disso, que é 1%. Né? Isso aí eu arrego um pouquinho mais difícil. Mas já foi um salto muito importante né? Que, né, que nós temos é, nesse movimento que nós estamos trabalhando já nesses dois últimos anos. É, aqui, só para mostrar um dos programas, a Vega aderiu esse programa de carbono neutro, Seguimos aqui a meta do escopo 1 um, e escopo 2, como a maioria estão fazendo. Foi o primeiro que nós fizemos em 2021, que é reduzir 50%, 52% das emissões até 2030 e também zerar em 2050. Aqui em 2022, nossa meta é reduzir 15%. Tínhamos estabelecido isso em 2021 e vamos reduzir o 15%. Temos 730 projetos de redução de emissões é, ali está concluídos em andamento, Eu não sei quantos estão concluídos, quantos estão em andamento, mas estão em andamento na companhia. É, todo mundo deve ter acompanhado isso, agora a Veg tem um contrato né, de autoprodução de energia renovável, 90% da nossa energia é autoprodução e é renovável. Né? E estamos começando a fazer isso também no resto do mundo, mas lá não é nessa proporção de 90%, na Alemanha, na Argentina, na Áustria, na China, na Índia e Portugal, esse movimento não estão fazendo, mas hoje, de uma maneira geral, nós estamos com 75% da nossa energia, eh, sendo eh, que consumíamos em 2025, vindo de energia renovável ou certificada ou produção própria. Então, aqui só as linhas finais. Buscar crescimento em todos os mercados, continuar a expansão no exterior, contribuir nas soluções voltadas à transição energética e avançar nas ações de SG. A minha minha apresentação seria isso e agora, então muito obrigado a todos. Obrigado, Harry. Pode ficar no palco, eu vou chamar o André Rodrigues também, por favor. Nós vamos começar agora, pessoal, a segunda sessão de perguntas e respostas. Da mesma forma como a gente fez da primeira vez, quem quiser fazer uma pergunta, por favor, se identifique. E se puder levantar durante a pergunta também, eu agradeço para a gente pegar ali na transmissão. Vamos começar com o pessoal ali de trás. Obrigado pelo espaço, parabéns pelo evento, André, Ari. São duas perguntas, uma para o Ari e uma para o André. A primeira, você mencionou durante a sua fala, Hari, é sobre o processo de desaceleração né, da indústria global, tem essa questão da reprecificação, ajuste de custo, o cliente na ponta tentando negociar o preço para baixo. Eu queria entender um pouco como é que vocês estão vendo o posicionamento da Vega em relação à precificação de produto junto com o cliente. A gente sabe que de muitos anos para cá, na verdade, vocês mudaram muito a abordagem em relação a como você se posiciona no mercado externo em relação aos produtos. Então essa seria a primeira pergunta. A segunda pergunta, André, é em relação à aquisição da Regal, né, da parte de, de industrial da Regal. É, como é que vocês estão olhando o timeline de acomodação de margens e recomposição, na verdade, de margens ao longo aí, dos próximos anos? Para tentar a gente entender como é que vai se comportar a margem bítida é, ao longo de 2024, se você puder tocar nesses dois pontos, eu agradeço. Obrigado. É, primeiro, sobre o preço, acho que isso é uma dinâmica, né? não é só um... Não é uma decisão de posicionamento da VEG. Né? É, isso é uma dinâmica. Vocês viram que, não vou falar de 2023, vou falar de 2022. Né? Os insumos aumentaram, os, os, os preços dos insumos aumentaram é, e a demanda estava boa. Isso é possível, né? em curto prazo, você repassar... O curto prazo que eu digo é três meses, quatro meses, se passa esse. Preço para o mercado e o cliente aceita isso, a demanda está boa. Né? E aí, agora você enfrenta em 2023, você está com um nível 100 de preço, os insumos, e particularmente o aço, o cobre caiu, mas já teve uma subida de novo. Mas, exemplo, o aço ele caiu de preço, é um insumo importante. O aço caiu preço. É, é lógico que a VEG, a, a, como não é comum nós baixarmos preço numa lista de preço velho não tem assim velho tem contratos com muitos clientes né então o que que acontece a pressão de preço ela vem porque o insumo caiu né e vem a negociação porque ao mesmo tempo que está havendo a queda do do insumo né o preço do aço essa queda também tem está vendo uma, uma uma não queda da demanda a demanda não está tão aquecida como está antes aí começa essa, essa pressão de preço e você tem que ajustar o preço porque é justo né é justo né você você aceitou aumento de preço quando veio sumo, né? o insumo né subiu ele aceitou agora desceu nós temos que ser coerente né e temos que ajustar isso também né isso vem mas isso não vem de uma vez só né isso vem gradativamente, gradativamente. Bom, com relação aí ao processo da aquisição da parte de motores geradores da Regal Nord, acho que aproveitar a tua pergunta, obrigado por ela, para atualizar como nós estamos. Nós submetemos, então, nós temos que passar por um processo antitrust em sete países, toda a documentação foi submetida. e De acordo com o nosso cronograma, se tudo correr bem, estiver dentro do planejado, em algum momento do segundo trimestre nós vamos receber, então autorização para realizar o close e iniciar o processo de integração desse perímetro da Bregal Rex Norte que está em processo de aquisição pela vega Bom pessoal, quando a gente divulgou, né, é um é um, é um negócio da Bregal que tem margens de um dígito menores que as margens consolidadas da vega né, com base nas receitas do ano passado e comparando com as receitas da Veg do ano passado, representa entre representou entre 7 e 8% das receitas do grupo. É natural que no momento de integração nós vamos ter uma queda da margem consolidada, né? É um processo como rari mostrou. Temos de disposição uma companhia que tem várias unidades de negócio em diversos países, então é um processo de integração. É, que não é simples, né? E acho que mesmo com tudo isso, acho que a boa notícia é que nós nos julgamos muito preparados para continuar esse processo, de começar esse processo de integração e concretizar esse processo pelo fato de aonde eles têm os principais ativos industriais, aonde a vega tem uma forte presença, uma, uma equipe preparada, muito bem preparada no México, na Índia, na China e em diversos países. Então, é natural que, no primeiro momento, a gente tenha uma redução na margem consolidada, e ao longo de todo o processo de integração, o nosso objetivo é trazer em cada país as margens próximas às margens que nós praticamos em cada país. Então, ainda é muito cedo, vamos, vamos primeiro verificar quando vai ser feita a, a aprovação das autoridades antitrust para a gente começar esse processo e verificar esse impacto nas margens consolidadas. Oi, é, bom dia pessoal. É André Ferreira do Bradesco, BBI. É, a gente está acostumado a ver a VEG né, com essas taxas de crescimento que vocês procuraram aí, que são, são bem fortes. E parte disso é que, conforme alguma, algum segmento né, começa a atingir alguma coisa próxima de maturidade, parece que tem sempre um produto novo ou uma aplicação nova. É, eu queria entender, assim, é, excluindo talvez essa parte de mobilidade elétrica, que vocês já entraram em detalhes, é, olhando o que tem de oportunidade para frente. De, de novos produtos ou novas aplicações, como vocês ranqueariam essa, essas oportunidades? E se vocês puderem também, se, né, dependendo do que vocês comentarem, é, dar uma estimativa de mercado endereçável, seria ótimo também. Obrigado. A é estimativa de mercado, nós até temos esses exercícios dentro da é, mas você sabe que isso é muito difícil, né? Você trabalha com muitos cenários, né? Por exemplo, vou dar um exemplo: armazenamento de energia, né? É, quando que esse negócio pode acontecer no Brasil, né? Pode acontecer daqui a três anos, pode acontecer daqui a cinco anos, depende disso. Então tem muitos cenários, né? Então a VEG, é, em função desses cenários, né? Ela projeta níveis de investimento. Investimentos para desenvolvimento, estrutura, né, para estar pronta para investir mais rápido quando o mercado começar a deslanchar. Né? Mas nós temos um é, número imenso de, de iniciativas, como eu listei ali, não, não falando como produtos por si só, né. mas o que a VEG enxerga, além da mobilidade elétrica, além, da, além do charging, né, a VEG enxerga. É todo esse negócio de, de, de armazenamento de energia, esse negócio na indústria, de automação na indústria, a indústria, a vega estava muito em indústria de processo. Né? Nós estamos indo também para a indústria de manufatura. Você viu ali que nós temos o MES, o Manufacturing System. Né? Estamos indo para digital. Né? Agora, o difícil é dimensionar esse mercado, né? O que velocidade isso vai acontecer, né? Quando você me diz eu vou colocar até o eólico nessa potencial, nesse potencial, o eólico a VEG não não usufruiu ainda, né? Do potencial de eólico para VEG. Agora o mercado não está bom, né? Mas o potencial é gigante ainda de eólico. Se você enxergar daqui a três anos, o potencial se você juntar com hidrogênio verde, não existe hidrogênio verde sem energia eólica sem energia solar. Se o hidrogênio verde, o Brasil vai ser um produtor disso, nós temos energia eólica, nós temos energia solar, nós temos os compressores que nós vamos fornecer toda a parte elétrica, mas a gente não consegue dimensionar isso, viu? a gente não consegue. Né? Então, todas as iniciativas que eu, que eu mostrei ali, são tudo potenciais negócios que nós estamos investindo, é, mas está dentro né, dentro desse projeto né, de crescimento de dois dígitos. Né. É, alguns desses vão superar muito os dois dígitos. Alguns vão demorar um pouco mais para dar dois dígitos. Né. É assim que, que a gente tem isso em nossas planilhas, né? cria-se cenário faz várias expectativas né no que que nós vamos investir e tem todas essas iniciativas lá mas eu não consigo te dizer uma por uma números assim né porque depende de muitos cenários né? Obrigado. Daniel Gasparetti, do Itaú BBA, novamente. Obrigado pela oportunidade. É, também são duas perguntas aqui para o André, aproveitando que você comentou a respeito de. fez uma atualização a respeito de Rigel. Uma atualização também a respeito de transfer price, se possível, a evolução dessa discussão. Acho que a expectativa era novembro, então agora em dezembro. Pegar um pouco da sua visão a respeito disso. E o segundo também é sobre a evolução do Roik. É, seria justo a gente pensar, portanto, que apesar de ter tido uma evolução fantástica nesses últimos anos. Os próximos anos devem ser de uma acomodação desse ROE, que seja um efeito de margem, seja um efeito de transfer price, seja um efeito, inclusive, da REGO entrando e ampliando um pouco a base de capital investido? Obrigado. Obrigado pela pergunta. Bom, pessoal, transfer price, a gente não tem muita novidade daquilo que a gente divulgou. Né? É, tá, foi feito, a nova regra já está estabelecida. A partir de 1 de janeiro, ela entra em vigor. E a expectativa que nós tínhamos no início do ano, que nós teríamos um impacto com a nossa, na nossa estrutura voltada para isso, é, que impactaria em torno de metade do benefício que nós ah, teríamos, que temos até nesse ano, e né? isso vai se confirmar, então, a partir do 1º de janeiro, com toda a nossa estrutura que, que envolve ah, os preços de transferência internacionais, vamos perder metade desse benefício, a taxa efetiva da VEG que, em teoria, está rodando aí em torno de 17%, sobe para próximo de 20%. Então, isso é é um fato, né? E a boa notícia que se confirmou na, no tamanho que nós tínhamos como expectativa. E eu acho que com tudo isso, né, que você comentou sobre o retorno sobre capital investido, eu acho que é possível sim nós termos uma acomodação. Eu acho que você colocou bem os pontos, da, uh, Daniel. Nós temos uma questão de normalização aí um pouco da da, da questão de preços, uma acomodação, como o Harry já colocou. Um momento que nós vamos operar com investimentos muito próximo da banda superior, por um determinado momento, pelos investimentos anunciados durante o dia hoje, e também aí a questão da integração da RIGO. Mas eu acho que a mensagem aqui, é apesar de uma acomodação, nós vamos trabalhar para entregar retornos muito atraentes e acima da média de mercado. Obrigado Salgueiro, Harry, André Rodrigues. Obrigado por pegar mais uma pergunta. minha, Alberto Valério aqui do UBS. Dois pontos. É, a, gente, a gente parece a gente estar tá numa fase de transição. É, pelas palavras do Décio, é, tem coisas boas que ficam, tem coisas que a gente vai mudar. É, os valores a gente viu que, que é que fica sustentabilidade, é, sustentabilidade, crescimento orgânico, né? Em, em termos de segmento, o que que a gente pode falar? O que, que fica, continua como pilar da VEG? O que, que pode mudar? O que, que a gente pode tirar do portfólio e que pode dar mais valor para outras coisas? E do Rodrigues eu queria uma pergunta sobre Índia, é, se pudesse dar um pouquinho mais de, de cor, eu vi que você colocou na sua apresentação, investimento é, em e se você pudesse falar um pouquinho quanto a capacidade está sendo utilizada lá e que fase de ramp-up que está essa fábrica na Índia? Muito obrigado. Em termos de segmentos, eu vou fazer uma primeiro uma definição que nós tínhamos e nós temos isso como core lá, a VEG, a veG é uma empresa de máquinas elétricas, né? Motor, gerador, transformador e de produtos de automação, produtos e sistemas de automação eh, para atender a indústria, infraestrutura e agora nós estamos indo para building, né? então nós estamos avançando para building. Né? Eh, isso é o macro da VEG né? e com isso, né, nós vamos para agora outras classificações de segmentos, né. Você vê que a Veg é muito forte. No Brasil nós estamos em todos os segmentos, né? Agora como clientes, como setores para vender isso, né? Para desenvolver produtos customizados, né? Todos, né? Fora do Brasil, eu diria que a Veg precisa, né? Eu vou falar agora mais fortemente na área de motores e drives, né? se fortalecer em segmentos de food and beverage, water and water waste, né? São segmentos, né, que nós estamos investindo agora. A Veg é muito forte em óleo mineração, né? mineração, é muito forte em fabricantes de bombas, compressores, né? E vocês veem que o movimento da Veg, né, ela está já há dois anos fazendo isso, né? Criando estruturas específicas para se especializar para water, water waste, né, se especializar para atender o segmento é, é, de em food and beverage. Aqui no Brasil nós estamos muito bem. Estou falando fora do Brasil. A estrutura a suporta, né, é, particularmente para esse para esse negócio de motion drives, né, que é o movimento que nós estamos fazendo. Né? É, e isso é que tem de de relevante, né, que nós estamos trabalhando para entregar resultados, inclusive no, no, no médio prazo, assim, que está, está pontuado, assim, né? Na, na... E o setor de energia, valendo para a área de energia, né? No, no, para área de energia, é hoje o nosso setor principal é, é as Américas, né? E é América, né? Transformador, subestação, isso não tem, não estou pensando em mudar nesse momento nada, não se dá conta desse território aí deixa eu ver agora se eu sair da área de energia de automação lembrando alguma coisa né mas eu acho que o que eu deveria destacar é isso e nos alternadores nós vamos ter que agora vir agora com os alternadores e ver o que que nós vamos planejar isso né? ok Falando um pouquinho da Índia, né? como eu comentei, acho que é um país muito importante para a VEG. Nós começamos, diferente de outros países, nós começamos na Índia através de um Greenfield, uma fábrica de motores de maior porte, média e alta tensão, geradores. Em pouco menos de 12 anos, nos tornamos um dos líderes no do mercado. A propósito, acho que há alguns anos atrás, o maior projeto de irrigação por transposição de rio uh, no mundo, o fornecedor dos motores, os motores enormes de alta tensão, foram fornecidos pela VEG. E nós tomamos uma decisão muito importante de começar com o negócio de baixa tensão. A Índia, o, motor de, o, motor, o mercado de motor de baixa tensão na Índia é um, é um mercado maior que o Brasil. Então, muito promissor por tudo que a gente espera que aconteça em infraestrutura na Índia. Uma fábrica nova, obviamente que a gente começou do jeito da VEG, a gente vai devagar porque tem pressa. Primeiro, é, começando com o processo de montagem, não investindo logo de cara para produzir todos os componentes. E ah, esse processo de ganho de participação de mercado está de acordo com as nossas expectativas. Mas lembrando, pessoal, foi uma fábrica que começou, a inauguração oficial foi o ano passado. E o próximo passo, então, né, é, é, da VEG na Índia é o um negócio de aerogeradores. É um dos mercados mais importantes do mundo. Nós estamos finalizando o processo de certificação da nossa máquina. Até onde eu sei, o João Paulo pode me corrigir se eu tiver errado maior máquina que está sendo, é, vai ser disponibilizada no país nesse processo de certificação. Por isso, nós estamos finalizando essa expansão de capacidade para, a partir do ano que vem, após a certificação, poder oferecer o nosso aerogerador de 4,2 megawatt para o mercado indiano. Oi, pessoal, vamos, vamos encerrar aqui a sessão de perguntas e respostas. Agradecer mais uma vez aqui a presença do Rari e do André. É, agradecer mais uma vez a participação do Décio, do Harry, de toda a nossa diretoria. Um agradecimento especial também a toda a equipe de RI pela organização do evento, com o suporte do nosso time de marketing, de TI, todos os nossos fornecedores aqui hoje que estão trabalhando ao longo da semana para a gente conseguir entregar esse evento. É uma informação importante para quem está nos assistindo agora, vai aparecer na tela um QR Code com a pesquisa do evento, e vocês que estão aqui presentes vão receber um e-mail é, provavelmente no começo da semana que vem. A gente agradece muito se vocês puderem responder, que essa pesquisa ajuda a gente a bastante a melhorar o evento a cada ano. É, então, contamos aí com, a, com a contribuição de vocês. Muito obrigado a todos e nos vemos novamente no ano que vem.